ficou. Não faz mal. Também não tinha nada de mal. Vamos ver. Olha, conta lá antes daí do pessoal chegar, como é que está a dar com o confinamento. Nada de novo, trabalhas em casa, portanto. Eu estou-me a dar super bem. Olha, não podes ter isso a transmitir. O que é que era esse som? Tens que desligar as notificações. É o WhatsApp, desculpa, peraí. Pronto. O que é que disseste? Eu estou-me a dar bastante bem, mas para mim já estava muito habituada, não é? Eu já trabalho. Eu estou-me também, já. Nós trabalhamos em casa há muitos anos e isto já é mais normal. Vou pôr aqui algumas pessoas, às vezes não vai dar porque a gente tem muito para conversar. Não vou estar a ler os nomes de todos que dizem boa noite, pá, vou passando. Obrigada por estarem aí, claro, não é? Obrigada! Ah, tu vês as pessoas, é que eu não vejo nada. Claro, eu sou moderadora. Ok. Rui, ó Luís, daqui a nada vou pôr um vídeo que tens que ver. Pois não digo o que é. O Rui, vou ter uma live com ele e com o Márcia Balsas. Ele também é escritor. Ok. Pois diz-me. Sofia. Bruno Raminhos. Helena, apresenta-te aí um bocadinho. Vá, para quem não te conhece, toda a gente conhece, mas. Vá. Eu sou a Helena, sou uma jovem escritora, se bem que eu ainda acho que dizer que sou escritora é tão estranho como dizer que sou astronauta ou que trabalho no circo, e tenho o Book Gang, e pronto, esse é o meu... Explica lá o que é o Book Gang. O Book Gang é uma comunidade de curadoria de livros que começou... De quê? De curadoria. O que é curadoria? Então, o que é curadoria? Não sei. Curadoria é uma ajuda... Agora, como é que eu vou explicar? Se eu soubesse, não estava a perguntar. Então, o que é um curador? É uma pessoa que seleciona coisas dentre muitas, não é? Não sei, eu só por isso que estou-te a perguntar. Não sei. Podia estar a fingir que sabia, mas não sei mesmo. Eu faço curadoria literária, que é um bocado... Ai, sabes que eu estou a atrofiar imenso com isto? Porque isto é ao contrário, não é? Eu estou a ver as coisas em espelho. Então eu viro-me para um lado, vou para o outro. Viro-me para o outro, vou para o outro. É possível. Ainda estou um bocado a atrofiar com isto. Mas pronto, não mexas no ecrã, não te preocupes. Eu vou-te lendo. Ah, tu como estás para trás não consegues ler o que aparece aqui escrito. Está longe, não é? Não, consigo. Por exemplo, agora estou a ver a Ana, não é? Ana, tudo sobre mim. Sim. E a Cláudia? Continua. Do Boa, falas um bocadinho do Book Gang. E o que é que já... Olha, o que é que já conseguiste com o Book Gang? Como começou? Fala-me lá um bocadinho. Eu gatos não, mas o pessoal adora é gatos. É para a Catarina. Ah! É para a Catarina. Mas pronto. Tu tens dois. Eu tenho dois, a outra está ali a dormir. Então, o Book Gang é uma curadoria literária, ou seja, eu todos os meses sugiro algumas leituras dentro do que está a sair em Portugal, daquilo que eu acho que é o mais, que é o que eu acho que incentiva a leitura, que foi sempre esse o meu objetivo, era trazer livros que incentivassem para a leitura e criar comunidade. E pronto, acabou por se transformar num negócio, numa curadoria literária, numa subscrição, numa livraria, não sei. Sabes que vou já começar por aí, já me conheces, sabes que eu não dou graxa. Sim. E eu, muitas vezes aqui nas lives e às vezes nos meus vídeos, digo, e já disse, já tiveste conversa com meninas de editoras e homens de editores. Não, percebes, pronto, pessoas de editoras. Epá, ó Helena, tu és uma máquina de... Tu vendes-te muito bem e tu mudaste de editora, não é? Já vamos falar sobre Olha, isso. Olha, agora falando em estratégia, tu olhar ali para a Sandra. Sabes que a Sandra, aqui há uns tempos, disse-me uma coisa. Eu partilhei uma coisa qualquer sobre os atores que vão dar vida ao Lá Onde o Vento Chora. E eu partilhei uma série de stories a brincar, a dizer como é que vocês imaginam a Kia, não imagina a Kia. Ou seja, comecei a partilhar aquilo que as pessoas diziam. Ah, imaginava a Kia como a não sei quantas, como a não sei quê. E depois a Sandra mandou uma mensagem a dizer, ela vai ter caracterização. E eu disse a ela, isto é apenas marketing. Ou seja, às vezes as pessoas não percebem que quando eu estou a...
a partilhar coisas, a incentivar o diálogo. Eu não estou a querer dizer, neste caso, eu não estava a querer dizer que a atriz escolhida para fazer do papel era boa ou má. Ou seja, aquilo era um incentivo ao diálogo, de fazer as pessoas curiosas e comentarem, não é? E de partilharem a sua opinião, e isso cria diálogo. Então, agora tu falaste em estratégia, às vezes isto para mim é a maior estratégia. Quando eu estou a partilhar coisas que possam parecer mais que eu estou a parecer um bocado parva por estar a partilhar aquilo, ou por estar a perguntar o que é que as pessoas acham, isto é estratégia de incentivo ao diálogo. Não, mas é isso, tu és muito orgânica, porque tu fazes as tuas próprias coisas, tu vendes-te sozinha, tu não precisas de caralho de editora nenhuma. Opa, se, aliás, se tu tivesses uma gráfica em casa, ou se não fosse caro, tu é que mandavas imprimir os livros, tipo os de Gift, não é do teu tempo. Mas os de Gift, desde 1995, quando começaram a gravar com o dinheiro deles numa gravadora, entre aspas, num estúdio, tudo pago por eles, e sempre foram os donos da editora deles, estás a perceber, dos direitos de autor de tudo deles, como tu quer dizer, supostamente, claro, precisas de uma editora, mas tu, e nós já falámos, na altura falámos muito sobre isto, o teu livro das raparigas, olha, eu até era para ir buscar os teus livros, os dois. Aliás, já lá vou, as raparigas como nós, tu fizeste o trabalho todo sozinha, todo, e atenção que é uma editora que eu gosto, porque gosto daquela editora, não sei o quê, sempre gostei, bem, tem a ver com as pessoas que também estão lá, não é? Gosto, mas eu não me lembro deles fazerem praticamente publicidade nenhuma tua, e tu fizeste tudo sozinha, tu vendeste os livros que tu vendeste por ti. E tu sabes, eu tive a perfeita consciência que eles não. Vai falando que eu vou buscar os teus livros, está bem? Sim. Eu tive a perfeita consciência. Glamour é isto. Então, mas eu também estou com uma mantinha. Vocês não estão a ver, é que eu estou com uma mantinha por cima do aquecedor para me aquecer as pernas. E eu acho que ela se foi embora, literalmente. Estás aí? Estou, peraí. Fui buscar os livros. Eu estou a ver uma almofada da Amy Winehouse? Claro. Ah. A Amy está sempre presente na minha vida. Sabes que eu tenho uma tatu da Amy. Já mostraste. Continua, o que estavas a dizer. Espera aí, pessoal. A Catarina está aqui a dizer uma coisa, é verdade. É muito importante vocês deixarem um like gostoso. Porque, não é? Não vamos estar aqui a pedir inchar, mas vocês sabem que é importante. Continua, Helena. Yeah, é importante mesmo. Explica porque é que não tens vinho. O que me explicaste hoje. Então, eu, tal como toda a gente, eu estou a evitar ao máximo, não é, andar em sítios, e acabo por tenho acabado por fazer tudo online, e de modos que as minhas compras só chegam no domingo. Isto agora a pessoa faz compras e eles entregam passado não sei quanto tempo. Mas se é de boa. Eu saio de casa 3 em 10 dias de propósito para ir ao Pintoso. Não. Eles, vocês são minha companhia 3 em 10 dias. Eles riem-se. Eu é para ir aos Correios. Eu vou aos Correios estão bem. E pronto, e só chega no domingo e eu não tenho rigorosamente nada em casa. Nada. Não faz mal. Desculpa, Helena. As pessoas estão no direito, se não gostam, de pôr um dislike. Mas é pá, não venham aqui. Não pôr de sítio, mas estão no direito. Sim, desculpa ter-te interrompido. Continua. Pronto, estava-te a dizer que eu acho que tu te mexes muito bem. E agora, isto é tudo sobre ti, mas eu vou dizer um bocadinho o que é que eu achei dos teus livros, porque dos outros convidados... Da Iris Bravo, ela sabe. Gostei muito de a conhecer. Tive muita química com ela. Ela é muito abaril. A Iris é incrível. Mas não amei o livro dela, e ela sabe. Pronto. A Tânia Ganho, gostei muito do livro dela. Os livros do Nepi, do Nuno Nepomuceno, li uns, outros não quis ler mais, mas agora estou a organizar um projeto. Vou dar uma nova oportunidade a mim mesma de conhecer os dois livros. Sim. Os livros dele. Os teus livros, eu gostei genuinamente. Eu tenho aqui dois do Nuno Nepomuceno, mas eu confesso que não é mesmo a minha praia. Não. Sabes porquê? É o policial religioso.
É, ai, isso dá um bocado. Eu li o do Papa até meio e não consegui mais. Eu desisti do Papa por causa disso, mas vou dar outra oportunidade porque é assim, ele escreve bem. Epá, eu quero tentar, estás a perceber? Não, olha, este livro. Não, vou começar para as raparigas. Raparigas como nós. Tu lembras que na altura tu enviaste-me um livro? Eu já não sei o que é que aconteceu, porque este não tem o autógrafo. O que é que aconteceu? Eu já não me lembro. Então, não porque... passa tempo. A pessoa ficou com o autógrafo meu. Este é o da editora. Já faz mal. Já, o que eu te enviei foi trocado e ficou cá em minha casa, não foi? E depois eu enviei. Foi assim uma história qualquer. Pois foi. Mas este, agora quando isto passar e quando lançares o teu outro livro, depois vou ter contigo com estes dois e tu assinas. Quando nos encontrarmos. Lembras que já combinámos um brunch aí há pouco tempo, mas depois não deu. Yeah. Este livro, lembras-te que eu estava com medo de não gostar? Eu sim, foda-se, eu não gosto do livro, o que eu lhe vou dizer? E eu também estava, com imenso medo. Eu pensei assim, isto não é para mim. É pá, mas eu adorei, eu gostei muito deste livro, muito, e tu sabes, eu gostei. Este era um livro que eu podia escrever igual, até com mais pimenta, mas se eu soubesse escrever, mas como não sei, é assim, isto é histórias de gajos da net, ou fora da net também, mas alguns eram da net, não era? Acho que havia um capítulo que era do Tinder. Pronto, gajo date, online dating e sem ser online dating. Eu gostei muito. Helena, deixa-me só ver aqui as pessoas que estão, mais um bocadinho. E estamos com 100 pessoas a ver. É bom, mas eu quero mais. Acabei de ler esse livro há poucas horas. Vai haver filme? Qual? Ah, deve ser o do Vento Chora. Vai haver filme, sim. Sim. Como é a menina? Eu vi o teu anúncio e agora não me lembro. Mas era aquela do Normal People. Epá, pois é assim, sabes que agora há uma geração de atores novos que eu ainda não conheço muito bem. Portanto, não sei se ela vai fazer um bom papel ou não. Os rapazes eu não conheci. Eu também não. Os rapazes também não sei quem são. Olha, Cláudia, as duas primeiras e únicas pessoas onde eu vou buscar inspirações de livros para ler. Obrigada, Dora e Helena. A Cláudia tem uma cadelita, que é uma cadelita que se eu gostasse de cães e se quisesse ter um cão, era da raça do cãozinho. É muito querido. Olá, meninas, a Isa. Disseste não, não disse nada. Não, não disse nada. Eu adorei a atriz, eu adorei mesmo. Estava a fazer... abertura ao diálogo para as pessoas partilharem os atores que elas imaginavam na pele daqui, ou seja, isso acaba por ser um bocado de estratégia de fazer as pessoas falar, tanto que eu gostei da série. Eu gosto de fazer as pessoas falar, e eu tenho aqui um print que vou, já te disse, falar aqui sobre uma cena que eu não concordo nada. Fazer as pessoas falar, basicamente é isso, é sempre um incentivo ao diálogo. E eu acho que a melhor forma de colocar as pessoas com vontade de ver uma coisa ou de saber mais sobre uma coisa é incentivar a partilha de opiniões, não é? Por isso é que eu meti-me na altura a partilhar as fotografias que as pessoas estavam a mandar. Eu imaginava aqui assim, assado, frito, cozido. Eu achei imensa piada que toda a gente imaginava uma Pocahontas, não é? Basicamente. Yeah. Por isso estamos todos bastante intrigados para ver como é que vai sair. Olha que era um livro que eu comecei a ouvir o audiobook e desisti. E depois pensei assim, isto não é livro para mim. E para mim acho que foi o segundo melhor daquele ano. Do ano passado, yeah. Eu gostei muito desse livro. Muito mesmo. Yeah. Aceitavam participar no Jornal da Noite de domingo para falar de sugestões de livros de forma a fomentar os hábitos de leitura em massa? Eu não. A Helena sim. Eu sim. Eles é que não querem. Deixa-me só dizer uma coisa. O nosso país está tão mal, está tão ao contrário, para se falar de livros na televisão em horário nobre, tem que ser um patrocínio da FNAC. Não sei se vocês repararam, mas aquilo era um patrocínio. Era uma... Vivi um gajo a seguir ao Jornal da Noite a seguir, que não tinha jeito nenhum, que por acaso não tinha jeito nenhum. E era sempre livros um bocado espatafúrdios, mas que... Como é que o país está se para se falar de livros tem que ser uma loja a patrocinar? Yeah. Um pequeno espaço de 30 segundos. Eu na televisão, Bruno, zero. Não tenho telegenia, a Helena tem muito. Rádio, falar, sim. Televisão, não. É, mas eu também não gosto muito de televisão. Rádio já... Não, mas tu desarrascas, falas bem, mas não sei o quê, pronto. Eu punha logo lá, e caralhinha, foda-se, é pá, não sei o que dizer. O Fernando diz boa noite.
Quem pôs dislike é fraquinho. Caga nisso. Não liga isso. Foi um... Sabes, por falar, não liga isso. Helena, eu há bocado comecei a ver um documentário, depois interrompi para ver aqui. Tu não tens HBO, só tens Netflix, não é? Tenho, tenho os dois. Vai, é a tua cara. E depois para fazeres aquelas stories, fake famous. Estreou ontem. Já vou ver, já vou ver. Deixa-me só dizer, é um jornalista que trabalhou no The New Yorker e no Financial Times. Não sei, é um bom jornalista. Vai conducting an experience. O que é que ele faz? Abrem um casting. Perguntam só, do you want to be famous? E aparecem bué das pessoas. Não vais adorar aquilo. E eles pegam em três pessoas que tinham só isto nos Estados Unidos, 1200 seguidores, 2000 e picos. Agarram neles e estão rebranding. Mas eles estão a mostrar, por exemplo, há um sítio onde se aluga um cenário de um avião, 50 euros à hora, tudo de cartão, onde tu vais, tiras fotografias, eles estão a mostrar a quantidade de bots que são comprados nas contas de Instagram. Só com mais fake followers é Kim Kardashian. As pessoas vão à Flórida, pagam balúrdios para viajar só para tirar fotografias numa parede cor-de-rosa típica. Aquela parede do influencer de Galar. É a tua cara. Eu vou ver amanhã. É aquela parede que aparece nos influencers in the wild toda a hora. Não, tens mesmo que ver, porque eu até quis ver antes de vir para aqui para te dizer. Não tive tempo de acabar, mas é espetacular. Ah, já vou começar a ver. Por falar em like, quem meteu um like negativo, deixem-me só dizer uma coisa, que eu no outro dia falei com uma colega, ela trabalha com o Instagram. Mas trabalha com o Instagram como? Faz redes sociais de pessoas? Sim, gera redes sociais e de famosos, etc. Então ela tem acesso a montes de ferramentas. E ela estava a ver porque uma lá das famosas com quem ela trabalha não conseguia ter a coisinha azul do verificar, não é? Sim, espera aí que isto é um print, esta agora é um print para pôr lá no Instagram. Sim, isto obrigada por não teres dito, estava com a mão no nariz. Então vá, outra vez. Espera aí, foi natural, foi natural. Sim, continua. Então ela estava a ver porque que aquela famosa dela não conseguia ter o certinho azul, não é? Sim, estava lá a ver internamente o que é que se passava. Então ela lembrou-se de ir ver o Book Gang. Então ela viu que o Book Gang tinha não sei quantas, tinha mais de uma centena de denúncias por fraude. E então ela veio partilhar comigo e eu perguntei, mas devo-me preocupar? E ela, não preocupes, porque isto é o normalíssimo, não é? Mas eu na altura até fiquei a pensar, caramba, quem é que são as pessoas que fazem dislike? Perdem tempo, sim. São as pessoas que ficam a denunciar contas só porque não gostam ou porque estão revoltadas. Isto é assustador. É muito feio. E neste caso, eu infelizmente não ganho dinheiro nenhum com isto, não é? Tu é o teu ganha-pão. É muito feio fazer isso. Muito feio. Okay. Helena, para compras online, recomendo o Mercadão, a partir de X, tens de entrega gratuita, normalmente chega no dia a seguir. Mercadão? Ok. Sim. Deixa eu ver. Já temos 159 pessoas. Eu já não me recordo, pessoal, se tiverem aí, quanto é que a gente conseguiu com o NEP? E 148, penso eu, já não me recordo. Ainda não li o primeiro livro, mas tenho raparigas como nós autografadas. O primeiro livro já não está no mercado. Ah, olha, com o Valquim, eu acho que até foi a Iris, e eu disse, Iris, elas, não estou a conseguir, olha, eu disse, fala com a Helena, pode ser que ela tenha conhecimento, ou assim. Não, eu hei de partilhar mais tarde, numa altura propícia, mas eu... Vais reeditar? Eu estive numa... Não vou reeditar igual, mas eu estive numa grande batalha bem dura com a editora do primeiro, e ganhei. Sabe o que é que o Nepi fez? Ele é maluco. Não é maluco. O que é que o gajo fez? Agora deu-lhe para reescrever os primeiros livros. Mudar os tempos verbais. Get a life. Não é. Eu também reescrevi o primeiro todo, sim. Agora para depois. Olha, queres falar sobre um próximo livro enquanto vou passando aqui os comentários? Olha, a Bia perguntou isto, nem foi de propósito.
Qual vai ser o tema literário do próximo livro? Fala aí sobre como é que está. Se tudo correr bem, dentro dos timings, eu vou relançar o primeiro, mas está neste momento já está tão diferente que já é como se fosse um outro livro. Tem apenas algumas das histórias. E esse vai sair algures no primeiro semestre, e se tudo correr bem, depois no final do ano sai o novo. Que... E já sabes que é no Instagram, não, mas o primeiro canal do YouTube que vai falar do teu livro. Desculpa, continua assim. E pronto, o género literário vai ser o mesmo. Vai ser menos juvenil, posso dizer. Sim. Isso não vai ser tão young adult como Raparigas, mas vai ser mas é de amor, um bocadinho de amor também, não é? Sim. Claro. Bibo, que acho que é continuação, não é? Continuação. Não é a continuação, mas é a história de uma das pessoas. É um spin-off. Paloca, gosto da tua foto. Oh, Sofia. André. Olha, a Márcia. Essa Márcia é a tua colega escritora também. Sim, eu acho que falo com ela, por acaso. Olá, Minas. Enquanto eu vou passando aqui, Helena, vou já fazer-te a primeira pergunta do Instagram, está bem? Força. Espera aí um bocadinho. Só vi uma que até fiquei assim, carai, que pergunta é esta? Feita por um homem, claro. Não. Mas, espera aí. Então, onde é que isso está? Espera aí, tenho que ir aqui ver do outro lado. Espera aí. Olha, morreu este gajo, esperem lá. Christopher Plummer, morreu, coitadinho. Gostava tanto dele. Mas já estava bem. Sabes quem é? Agora, com o nome... É uma música do teu tempo, não é do teu tempo, mas é da música do coração. É o Captain Von Trapp. Ah, sério? Já era bem velho. Estou à procura das tuas perguntas, dá-me só um minuto. Espera aí. Olha, enquanto eu estou a encher chouriços, enche aí, o que é que tens feito no confinamento? Como é que tens-te entretido? Olha, vai... Os meus dias são basicamente, eu de manhã estou a embalar livros, estou a tratar de encomendas, a falar com as editoras. As manhãs são para o Book Gang. Durante a parte da tarde, normalmente estou de volta da Manga Paper, agendas a fazer, etc. Estas foram aqui, estas que eu estive a fazer agora à tarde. Mostra. Oh my God. Cai-me tudo ao chão. Quer fazer agora à tarde estas capas? Mas tu tens aí máquinas de colar e isso tudo em casa? Já. Yeah. Comprei tudo, já. Yeah. E fazes sozinha as agendas? Hã? Fazes as agendas sozinha? Já. Yeah. Eu pensei que mandavas uma fábrica ou uma fábrica. Não, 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 faço. Fazer isso? Faço eu. Tudo à mão. À tarde estou a fazer agendas e normalmente depois à noite ou mais ao final do dia estou de volta a escrevo. Pois, tem que ser. Olha, vou à primeira pergunta, confesso que pensei que tínhamos mais perguntas, mas pronto, não faz mal. A Catarina Paulo pergunta, qual a personagem que te deu mais gozo escrever? Espera, obrigada Sara. Está aqui a agradecer o nosso trabalho pelo incentivo para a leitura. Muito obrigada. Gira, Sara? Gira. É. Então, vá, qual a personagem que te deu mais gozo de escrever? Eu gostei de escrever... Eu, na verdade, gostei muito de escrever a Isabel, porque ela era uma miúda... Eu quis que ela começasse por ser uma miúda muito ingênua, porque eu, no meu crescimento, era uma miúda muito ingênua. Eu quis que ela começasse assim e acho que consegui fazer um bom crescimento para ela. Por isso foi uma personagem que eu gostei muito. Mas honestamente, agora, como eu estou apaixonada pela minha nova personagem. É sempre a próxima, a atual, vá. Pois foi, Sandra, tu insististe para eu continuar com o Onde o Vento Chora, é verdade. Quem é que falava de livros do telejornal? Só me lembro do Tio Marcelo. Foi uma rapariga agora a seguir ao telejornal da noite. Acho que uma já não está. Não. Era uma ainda não foi ao Goxa uma vez. Foste ao Goxa? Eu fui ao Goxa há muitos anos, quando saiu o primeiro livro, sim. E por causa eu gostei muito, achei-o super divertido. Eu amo.
Sim, eu gosto muito. Gosto muito dele, do Cláudio Ramos e do Nuno Neró, os três. Uhum. E ele tratou-te bem? Tratou-me bem, mas imagina, eu falando, por exemplo, sobre a Iris, ela foi a uma coisa qualquer na televisão em que a mulher teve o tempo inteiro a interrompê-la e a querer falar sobre medicina e não sobre o livro que ela queria. Mas uma cena que ela foi convidada, eu acho que era para falar de infertilidade, não era do Então? Não, ela foi, ela foi lá enquanto escritora que tinha lançado um livro focado na experiência dela, etc. E a mulher estava com o livro na mão, via-se mesmo que ela não o tinha lido, obviamente, claro. Não é? Mas o gosto leu. Espera, e a mulher estava sempre a interrompê-la e estava sempre a mudar o assunto sobre o livro para falar sobre a infertilidade. E o que é que aconteceu no gosto? É que eu fui lá para falar de livro e basicamente eles puseram aquilo num segmento sobre como é que esta geração hoje em dia namora e tal. E em vez de falar de livro, estávamos a falar sobre isso. E eu quero é falar de livros, meu. Muito bem. Epá, mas pronto, mas olha... Como imaginam o vosso último vídeo no canal, PS, num futuro longínquo? Último? Tipo a pessoa antes de morrer? Pá, Bruno, não sei, mas isso é um bocado mórbido. A pessoa a morrer. Não tenho resposta para isso. Fake famous, muito bom. É isso, Márcio. É mesmo isso. É mesmo isso. Gente que não lê e quer chatear. Li o primeiro livro este verão e o segundo no início de 2020, adorei os dois. Mais uma pergunta. Helena, qual o teu livro preferido de sempre do Book Gang? Do Book Gang. Depois quero que tu digas o teu livro preferido de sempre. Do Book Gang em particular, eu acho que vou dizer que é Mensageiras da Esperança. Ainda não li, sim. Mas já disseram que é muito bom. Sendo de uma autora que eu achei que nunca iria ler na vida. E o teu livro preferido? Meu livro preferido epá, não consigo mesmo. É muito complicado. E o livro que mais vendeu no Book Gang? Mais vendeu? Agora de repente eu não tenho a certeza. Sim. Não, tenho dados, tenho a cozir ver. Mas eu diria que entre os mais vendidos, que eu me lembro da última vez que fizemos no final do ano o apanhado, entre os mais vendidos estavam Verity, estava A Grande Solidão, basicamente estavam os do top 5 mesmo. Os do top 5 de 2019, no final do ano, eram os que tinham mais vendido. E que acaba por ser o normal, não é? Os mais vendidos acabam por ser aqueles que as pessoas também mais votaram, que é o normal. Mas o mais engraçado e que eu acho mesmo super, super importante, por isso é que eu batalho muito nestas votações, porque eu acho que isto é muito importante, eu tive a noção ao longo deste ano que há sempre, todos os meses, imensa gente nova a entrar, não é? E essas pessoas acabam todas por ir aos livros do top 5 e começar por aí. Então foram livros que eu vendi durante o ano inteiro. Eu todos os meses estava a vender imensos, imensos, imensos. Por isso é que eu acho que isso é super importante, estas votações, porque são livros que acabam por dar imensa confiança às pessoas. Se houve tanta gente a gostar, são livros que à partida eu já vou gostar também. E por isso eu acho que eu este ano já estou à espera também de vender muito dos livros do ano passado. Mas uma das coisas que mais me deixou, pá, mesmo orgulhosa e pensar, caramba, isto, eu acho que isto é mesmo algo importante, é algo que pode mesmo ter impacto, foi que aqui há uns meses, quando eu falei com a editora da Sociedade Literária, porque eu tinha lido... Ei, foda-se, não falas nesse livro, tenho aqui para vender. Ei, pá, cala-te. Eu tinha lido esse livro. Olha, antes tinha lido do filme, mas as minhas amigas avisaram-me, não esquece. Eu amei o filme. Aquilo não é para mim. Não, é possível que não seja, que é um livro muito particular, mas... Não estou a dizer que não preste, eu nunca disse que não preste. Não, o livro é muito... Não, que eu te vou confrontar. Mas, imagina, eu dei... Eu não posso dizer que não preste, acho que a ideia é muito interessante, muito importante, mas mais romantizado, não, é muito... Olha, é romântico demais para mim. Sim, eu por acaso também dei essa à minha mãe e ela não conseguiu ler.
Mas a questão é que esse livro é muito bom, mas é um livro que é completamente diferente, não é? Sim. É completamente diferente. Mas esse era um livro já super antigo e eu li-o há milhares de anos, e porque eu falei com a editora, eles disseram: ah, mas é um livro que já não... Não, é um livro que já está passado, já não está nas lojas, já temos aqui alguns em estoque no armazém, mas não temos muitos mais. E eu disse a eles: ah, mas então eu vou trazer na mesma, porque opa, vendemos esses, pronto. É, eu gostei desse livro, acho que é mesmo muito importante, é um livro completamente diferente e que conta um lado diferente da história. Sim. Que eu nunca tinha ouvido falar da Ilha de Guernsey, não é? Sim. Por isso eu acho que era relevante. E o que é que aconteceu? O livro acabou por ter uma procura tão grande que eles fizeram uma nova edição, coisa que não iam fazer quando falámos inicialmente. Sim. Por isso, eu acho que isto é super relevante, porque... Claro que é, claro que é. E eu sinto mesmo, pá, estou a fazer alguma coisa de fixe, não é? Porque... E acho que não deves ter falsa modéstia nenhuma, que é uma coisa que os portugueses têm e que me irrita solenemente. Tem. Mas eu também tenho às vezes, eu fico, pá, quem sou eu para estar a dizer que os livros que eu escolho são relevantes. Então, mas só compra quem quer, não é? Só lê quem quer. Olha, mas agora vou-te falar. Tu tens... Há lá livros que... Alguns li, outros não li. Há um, é pá, que tu adoras e que eu achei aquilo uma valente merda. Vê lá que adivinhas qual é. As Filhas de Eva. Não. Esse não li. Ah. É My Dark Vanessa. Eu gostei muito. Mas leste o consentimento? Li também. Pá, não gostei mesmo. Não gostei, mas... Eu acho que o My Dark Vanessa, epá, não gostei. Acho que o consentimento é para pessoas mais velhas, é um upgrade. Mas o consentimento é um relato, é completamente diferente, não é? Acaba por... Ah, o consentimento, mas o My Dark Vanessa podia ser um relato também. Mas o consentimento é revoltante, não é? Porque vemos como aquele homem manipulou a vida dela. Claro que sim. Mas eu não tive empatia com ela e achava ela uma parva. Epá, não gostei. Não tive empatia com ela. Mas olha, mas fizeste muito bem também fazer publicidade esse livro, porque é assim, é um assunto que acontece. Mas sabes que o que eu gostei no My Dark Vanessa é porque aquilo é nos dado numa vertente, numa visão. É como Lolita. Espera, não é bem romantizada. Aquilo é nos dado de uma visão que nos mostra uma miúda que não se quer ver como vítima, não é? Ela não se consegue ver como vítima. E foi isso que me fez gostar desse livro, porque eu acho que há muita gente que não se consegue ver como vítima, porque assumir que se é uma vítima é assumir que se está a deixar aquilo controlar a sua vida, não é? Sim. Então, eu gostei por isso, por nos dar essa visão de... Ela até ao último momento, ela rejeita, ela não quer acreditar, não é? Então, isso foi o que eu achei que era uma conversa super importante para se ter, e era um livro que poderia abrir a conversa à maior empatia para com as pessoas, porque agora este assunto do Me Too, não é? Está muito na berra. E muita gente não tem empatia. E depois o livro abordava uma outra coisa que eu achei tão bom, que era abordar a exploração do jornalismo pelas histórias, sim, não é? Sim. E eu achei isso tão bem explicado e tão bem demonstrado, como ela não quer ser... Ela não quer dar a voz. Ela não quer ser the poster girl por aquilo que aconteceu. Eu falei isso na review. O objetivo da escritora não era nunca fazê-la de vítima, nem nada disso. Aliás, foi a única coisa que eu achei interessante. Mas pronto. Olha, aqui outra pergunta. Qual o livro em português que mais queres que venha para o mercado? Eu espero que seja um que eu estou à espera há muito tempo. Já falámos muito. Que vem agora. Vem agora em junho, vinha em junho, agora não sei, não é? Não, a partida é agora. Oh, e vais tê-lo na tua caixinha. Ai, claro. Claro, então, mas podes dizer qual é. Seven Husbands of Evelyn Hugo. Epá, vai bater, esse livro vai ser tudo. Sabes quem é a atriz que eu imagino a fazer? Tu já leste, claro. Não, eu não li. Ah, não. Pronto, não interessa. Mas pronto, sabes que é sobre Old Hollywood. Uhum. Sabes quem é que eu imagino a fazer dela? Blake Lively. Ai, aquele filme que ela fez, aposto que amaste esse filme também. Amei a história. Mas tu, quando lês o livro, que tu vai ficar com o livro da vida. Eu só espero que nunca te spoilem nada, porque todos os vídeos que eu já vi, todos os
do Canadá, americanos, brasileiros, portugueses, nunca ninguém falou de spoilers, a não ser a Manganete, mas ela avisou, a partir deste minuto vai ter spoilers. Pronto, não estragou nada. E acho que espero que nunca tenham estragado o livro. Não. Pronto, mas tu vais ver a Blake Lively ali. Mas pronto, está quase, não é? Agora pararam os lançamentos, mas está quase, não é? Yeah. Olha, e não sei se queres dizer mais outros. Qual o livro em português que mais queres falar no mercado? Tantos, mas tantos que não sabemos se virão sequer, porque o nosso mercado é tão atrasado e está tão estagnado. Mas eu, por acaso, esta semana andei a pôr uns quantos livros no Goodreads, que era para ir estando atenta, depois se eu os visse... Como é que eu faço para ver os livros que eu marquei? Ah! Tu tens dois telemóveis? Eu tenho dois? Não, o que é que está aqui a transmitir? É o computador. Ah, eu pensei que era outro telemóvel, desculpa, sim. Não. Então, livros que eu quero ler, que eu marquei por acaso esta semana. Beach Read, Ask Again. Beach Read, yeah, é um chiclete. Não, mas esse deve ser, sim. Ask Again, Such a Fine Age, The Two Lives of Lydia Bird, Followers, Olive Again. Ah, não, só a série. Olha, outro livro que tu adoras e eu não gosto. E adoro a série. Olive Kitteridge. Ai, opa, amei. Amei a série, já vi duas vezes. Ah, por acaso eu ainda não vi. Mas Frances McDormand este ano já está nomeada para o melhor Globo de Ouro de atriz dramática. E de certeza que vai ser também nomeada para o Oscar. Ela é muito boa. Yeah, ainda bem que chegaste agora, Daniel. Ok. Então, quando é que arranjas tempo para ler? Yeah, é verdade. É difícil. Por isso é que eu durmo pouco e ando exausta. Helena, quando é que lês All Your Perfect? Da Colleen, não é? Pois é. Eu ainda não tenho esse. É o que eu não tenho. Já sabes o que é que eu tenho a dizer sobre essa autora. Nem vale a pena. Mas gostei do... Verity. Gostei. Vocês eram para me oferecer. Ainda bem que eu depois disse e vocês não... Quer dizer, também é exigido ter recebido como prenda. E adorava ver um livro sobre a Marisa. Quem é a Marisa? Tatuadora ou cantora? É a Marisa das Argolas. Quem é a Marisa das Argolas? É uma personagem. Do teu livro? Do meu livro. Está no livro. Carolina, Helena, muito contente pelo crescimento do Book Gang. Estou em trabalho de curadoria. Muito bem. Sabe o que é curadoria? Agora toda a gente já sabe o que é curadoria. Faz conta que todos já sabiam. Se pudesse escrever em dupla, boa pergunta. Com outro autor, qual escolherias e porquê? Português? Português e estrangeiro. Olha, português, eu gostava de escrever com uma das nossas autoras do Book Gang. E... internacional. Está bem, mas quem? Ou tanto faz? Tanto faz, sim. Sim. Gostava de escrever com a Susana ou com a Iris. Internacional, eu gostava de escrever... Sei lá. É que eu acho que a ideia de escrever com outro autor tem que ser autores que acrescentem alguma coisa que nós não temos, não é? Para criar ali um balanceamento. Um balanço, por isso eu acho que eu gostava de escrever com um autor homem. Yeah. E ele... Mike Gale, nunca leste nada dele, mas fazias uma boa parceria com ele. Mas pronto. Vai pensando. Em que parte do dia lês, Helena? À noite. Ah pá, também leio às vezes na hora do almoço. Eu agora tenho que estar a ler sempre em PDF, não é? Leio muito em PDF agora, ou seja, estou a ler em PDF as coisas que vão sair nos próximos meses. E isso cansa-me imenso. Pois. Imenso. E eu estou a pensar se eu não deveria... Mas tens que ter um iPad? Não, eu leio no iPad, eu leio tipo no computador. Yeah. Esquece, isso não é vida para ninguém. Yeah. Se eu não devia arranjar uma coisa qualquer, tipo... Essas maquinetas. Mas a maquineta, pelo menos o cubo, não lê PDF. Ah, não? Ah, então não. Tem uma coisa que leia PDF, tipo um... Mas olha, o Kobo é uma coisa boa e o Kindle. É Kindle, não é? Não faz mal aos olhos.
Pois é. Mas tem que ser um Cleia PDF. Como escolhes os livros para o Book Game? Olha, isso é uma coisa que imensa gente pergunta, porque às vezes dizem, ah, mas tu na tua página pessoal partilhaste este e este não está no Book Game, não é tão bom. É verdade, eu gosto de explicar que, obviamente, há livros que eu adoro e que eu nunca trago para o Book Gang, porque eu não sinto que sejam livros para o Book Gang, não é? A minha visão do Book Gang, mais do que os livros que eu gosto, são livros que eu acho que incentivam para a leitura e são livros que captam leitores. Então a minha procura cai sempre pelas novidades que estão a chegar. Livros com mensagens, não é? Livros que tragam uma mensagem, sempre, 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 sempre. Mas eu atualmente, eu tenho estado muito sensível a tentar trazer livros que apelem a várias gerações. Por exemplo, eu achei uma surpresa gigante as pessoas terem escolhido o Noivos à Força como o melhor do ano, não é? Não era um livro que a mim tenha dito alguma coisa. Christy Lauren, não é? Ou seja, no meio de todos os teus livros, foi esse o livro mais votado do ano? Não, o mais votado foi As Mensageiras da Esperança. Esse ficou no top 5, até acho que estava em 5º lugar, acho eu. Mas isso fez-me perceber que as pessoas gostam de romances, não é? Sim. E gostam de romances leves também para descontrair, e que se calhar eu tenho que trazer mais alguns para equilibrar com livros mais sérios, como My Dark Vanessa. Então, olha, nos meus 20 e tal anos, que não tinha assim tanto acesso a livros, só nos supermercados, lia muito de chiclete. E eu também. Muito leve livro, Mike Gale, claro, que é o meu preferido desse género, e muito chiclete, adorava aquilo, adorava. E depois há uma coisa que eu digo imensas vezes, que é, nós, eu e tu, na nossa juventude, não se tinha acesso ao que estava a sair lá fora. Nós líamos o que aparecia em Portugal. Porque nós não tínhamos... Olha, sabes aqueles livros que é o Heartstopper? Já leste? Sim. Eu disse na review, apetece-me ter 16 anos, ser rapaz e ser gay, porque é assim, onde é que estavam? Aqueles, imagina, sou LGBT. E tenho 20 anos, 25, no nosso tempo. Não havia. Se quisesse ler alguma coisa that you can relate, tinha que ser clássicos, o Dorian Gray, que é gay, e coisas assim. Não havia nada. Nada, nada, nada. Tu agora já tens acesso. Tu estavas a falar do acesso de ler coisas em inglês e mais não sei o quê. Nem isso. Nós não tínhamos nada. Nós não eram tão caros. Eram mais baratos e nós líamos aquilo que nos davam. Por isso é que eu li 500 livros da Sveva Casati Modigliani. E compravas pelas capas. Eu, por acaso, não comprava. Muito, também. Eu não comprava pelas capas, mas eu... havia muita pouca coisa, não é? Nós líamos aquilo que nos davam, porque não havia muita coisa. E tu também leste a Sveva Casati, não? Li um que tenho aqui que por acaso é bom, é Siciliana. Eu li imenso, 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 ou seja, porque era o que nos davam. E mas não... li Nicholas Sparks. Também, óbvio, também li uns, sei lá, uns 6 ou 7. E assim, também li muitos, li. Sparks. Então, não estou a dizer mal, aquilo até era fixe na altura, se não fosse fixe não tinha dado não sei quantos filmes, não é? Aquilo era fixe na altura, era bom. Era o que havia, não havia também muita coisa, muitos termos de comparação, não é? Sim. Então é nós liamos... Não, não tem nada em comum. Girl power só, não é? Girl power, sim. São mulheres a mudar os mundos à sua volta. Obrigada pelas duas. Yeah. Só que agora, mas boa noite. Ela, lá, estás com uma foto toda sexy, está muito gira. Mudaste. Diz, Sociedade da Casca da Batata, passei à Dorinha, não gostei nada. Foi uma troca que nós fizemos, assim fiz uma troca com alguém. Epá, sim, mas eu vou vendê-lo, desculpa lá. Vou fazer dinheiro à tua pala e tu fazes à minha pala do que eu troquei contigo. Pois, tu também não é livre para ti. Ricarda diz boa noite. Eu adorei a Sociedade da Batata. Sabes que esse livro foi muito votado. Eu acredito. Adorei a Minha Sombria Vanessa, achei a personagem bem complexa. Yeah. Eu desisti do My Dark Vanessa. Helena, alguma vez pensas em escrever um género literário diferente?
Eu acho honestamente que cada pessoa nasce para uma coisa, não é? Eu, por exemplo, eu no outro dia estive a ler um livro do Stephen King e eu só pensava, eu nunca na vida conseguiria escrever isto. Não, mas é assim, atenção com o Stephen King, muitas das obras dele, nos primeiros anos, ele estava muito influenciado com cocaína. E o Misery é Annie Wilkes, a personagem de Annie Wilkes, que I'm your number one fan, simbolizava a cocaína na vida dele. Portanto, metade daquilo que ele, metade ou mais, era alucinado. Pronto, não é? Mas aquilo, ele desenvolveu aquele músculo também, que é um gajo que consegue escrever sobre tudo e mais alguma coisa. Yeah. Yeah. Não, eu acho que as pessoas... Sabes que eu estive a ler uma entrevista da Elizabeth Strout, em que ela diz que inicialmente ela queria ser escritora, mas ela sabia que não escrevia bem. Uhum. Que ela trabalhou a sua escrita durante muitos anos para conseguir transpor para o papel aquilo que ela queria. E porque ela tinha a perfeita noção que ela queria escrever, mas não escrevia bem. Então eu acho que também se trabalha assim, também se aprende e se melhora e se aprende uma nova forma de partilhar os pensamentos que se quer. Eu vejo-me escrever muito dentro deste registro contemporâneo, não me vejo a escrever num outro registro ou um outro género. Também não me vejo a escrever tipo young adult, puro e duro. Não me vejo também. Não, já nem tens essa idade. Já nem tenho essa idade. Olha, nunca passaste a fazer um workshopzinho de escrita ou uma cena qualquer, a cobrar, claro. A cobrar, para ganhar uns trocos. Opa, muita gente faz. Sim, sim, sim. Nunca pensaste? Nunca, não, já me falaram muito nisso, e eu digo sempre, um dia, porque agora não tenho tempo. Olha, está lá a Ricardo, spoiler do... Pois. Ai, eu não quero saber nada. Mas é assim, este livro é um livro que já se devia ter lido, estão a deixar passar muito tempo. Já, pois estão. É complicado. É já. Está quase. E isto é muito mal. E avancei até onde supostamente não tinha e afinal tinha. É que é um spoiler que é, imagina que é, há 7 pessoas que matam alguém. Das 7 matam alguém. E é quase como dizerem-te logo quem é o gajo que matou. Estraga o livro todo. Ai, meu Deus, não quero saber nada. Não, nada. Deserta para Seven Husbands. Eu também. Eu comecei a ouvir o audiobook, mas eu depois, rapaz, o audiobook é uma coisa que também tem a ver quando é British, eu não gosto. Mas agora hoje terminei um audiobook muito bom, com sotaques irlandeses, muito bons. Quando não me prende logo eu desisto, mas este eu ainda vou tentar mais uma vez. Estou com a Dora, não queria empatia com a Vanessa. Acho que vou comprar o Seven Husbands em pré-compra. Pronto. Não, não compres em pré-compra. Compra no Book Gang. Não compres em pré-compra. Não vale a pena comprar em pré-compra. Eu nunca comprei, mas também não faço... Para quê? Yeah. Também não preciso. Só mais barato, se calhar, é. Não, as não caixas é. Do Book Gang são lindas. São. Quem é que te fez aqueles desenhos? Sou eu. És tu. Não, eu não faço. Ou seja, eu compro as ilustrações e depois monto-as. Ah, pensei que era uma menina que tu pagavas que te fazia... Não, eu queria. Eu agora para esta caixa... Ah, eu tinha falado com uma menina que eu gosto imenso do trabalho dela para ela me desenhar, mas eu ainda não consigo. Aquilo que eu acho é, eu odeio estar a choramingar descontos. Não quero, porque eu acho que cada pessoa faz o seu preço justo do seu trabalho. E ela fez-me um preço que ela achava que era justo para ela e era um preço que eu ainda não conseguia suportar. Então eu disse a ela que preferia fazer mais à frente. Sim, sim, quando puderes. Quando eu conseguir suportar tranquilamente já o trabalho de uma ilustradora que faça uma ilustração exclusiva para uma caixa original. Original, sim, sim. Olha, Maria Manuel diz que dá para converter PDF para EPUB, para leres no coiso. Devias ter pais. Olha, são 100 e tal euros, pá, 120 ou 130. Comprei. Olha, aqui, o Kobo lê PDF, afinal. Eu se calhar devia então comprar um. Eu não sabia, eu tenho um cubo. Ai, obrigada, eu vou comprar um. Se alguém tiver um cubo em segunda mão, diga-me. Olha o Carlinhos, este é meu amigo pessoal, é muito querido ele. Estou completamente rendido ao cubo, é bom, é? As marcas brancas do e-reader lê PDF, ok. O meu cubo, claro, HD lê PDF. Olha pessoal, desculpa lá, mas eu não fazia ideia. Ainda bem que vocês estão a dizer.
Esse da PDF, olha, vês? Ainda bem. Eu acho que o povo lê PDF. Toda a gente a informar. Já são os rumores, eu já aqui a dizer. Podes converter o PDF? Precisa. Pronto, ok. Isto aqui, as mensagens, as mensageiras da esperança é dos melhores dos últimos tempos. É verdade mesmo. Foi um livro que me arrebatou por completo e de uma autora que eu jurei que eu nunca iria ler. Pelo que eu acho piada que é, eu acho que no caso da esta autora, a Jojo... E a Elizabeth Gilbert também. Mas pronto, no caso da Jojo em específico, eu acho que é uma autora que ficou conotada com uma certa imagem devido às capas que lhe deram em Portugal. Ponto final. Sim. Não é? Deram-lhe umas capas e uns títulos que criou logo ali o Jojo é uma Nicholas Sparks. Então eu nunca quis ler. E eu não penso assim, mas eu percebo o que é que tu queres dizer. Eu cria logo, uma certa imagem que é difícil de escolar. E eu acho incrível a Jojo. Eu agora li aquele outro da Carta de Amor e também gostei. Mas olha que eu tenho um livro dela que eu adoro. É um dramedy. Agora não tenho aqui, já vou buscar. Não tem nada a ver com isso. Espera, não lembro. Alguém que me ajude aí. Oh, é uma road trip. É dramedy, é uma road trip de uma mãe que tem um filho que acho que tem Asperger, okay, e quer ir às Olimpíadas da Matemática num estado qualquer e ela não tem dinheiro para fazer a viagem e conhece um gajo, vai na viagem e que é uma road trip, pois o cão é só dar punhos dentro do carro, é para rir, mas tem uma mensagem também muito fixe, por isso é que é um dramedy, não me lembro, está ali para dentro, eu já vou ver, ou já procuro aqui no Google, é muito giro. Eu comprei outro dela, um mais um. É esse! Ah, é muito giro. Depois mando-te a minha review para o teu WhatsApp e tu vês. Manda. Olha, uma pergunta do Fernando muito pertinente. Sim. Por acaso eu estive a pensar em trazer essa. Ainda falei esta semana com a editora. Qual essa? Ah, o Heartstopper. Epá, olha, com a Helena, era uma boa. Yeah. Eu estou pensando em trazer essa, sim. Olha, para já a miúda, não interessa. A pessoa da editora é espetacular, é muito acessível, impecável, 10 estrelas, e é um livro que tem uma mensagem. Sim. E tu, coisas LGBT na tua caixa ainda não tiveste, pois não? LGBT? Eu acho que já tivemos, sim. LGBT tivemos qual? Já tive, que até falámos sobre isso. Ai, estou com uma branca, já nem me lembro os livros. É muita coisa. Mas já tive. É importante. Quando era mais nova, surgiu o FNAC em Portugal, abriu-se todo um novo mundo na minha estante. O facto de existirem Instagram as booktubers, projetos como o da Helena, faz toda a diferença pela diversidade. É verdade. Olha, a Gi comprou a Sociedade da Casca da Batata no Bookcamp, que não gostou, pronto, é pá. Uma personagem literária que poderia ter sido inspirada em ti. É do Rapariga Como Nós? Não. É inspirada em mim. Ai, opa, sei lá. Isto aqui são questões que eu tinha que ter tido acesso a... Homem! Foi eu pensar. Agora, assim, há pressão, eu não me lembro de nada. À pressão eu não me lembro de nada. Não faz mal, passa à frente. Depois te lembrares. Eu apareço uma louca, sem saber nada. Só me lembro uma vez que fizemos uma conversa de Zoom sobre a Cidade das Mulheres. Eu tinha lido o livro já no mês passado. Já não lembrava dos personagens. É normal. Uma atrasada mental. Como aprendeste a escrever? Pergunta à Ricarda. Ai... Olha, eu acho que, não sei, eu sempre escrevi desde que eu me lembro de mim, mas eu tenho a consciência que eu vou aprimorando muito a minha forma de escrever com os livros que eu leio. Por isso é que quando as pessoas me perguntam, o que é que me... A maior dica para escrever é ler. É ler muito. Sim, mas eu acho que se pode treinar, compreendo isso, aprimorar, sim, mas também acho que é um bocadinho inato. Sim, olha, eu digo isto imensas vezes, que é quando nós andamos no nono ano, não é? E depois temos que fazer aquele teste de aptidão para saber para onde é que nós havemos de ir, não é?
Eu não tinha jeito para nada, nada. Eu odiava ciências, não tinha jeito para artes, não tinha jeito para desporto, não tinha jeito para matemática. Eu odiava tudo e a única coisa que eu fazia minimamente decente era escrever. E por isso, ou seja, eu sempre cresci a não ter jeito para nada. Ou seja, imagina, eu não sei se tu tiveste isso, mas as minhas amigas todas já sabiam o que é que elas iam fazer e seguir. E eu queria ser tradutora desde pequena, mais nada. Elas todas já sabiam. Umas iam para a enfermagem, outras iam para a artes, outras iam não sei quantas, a outra já sabia que ia ser medicina, a outra já sabia que ia ser enfermeira. E depois havia a Helena, que andava ali a... perdida na vida. Se a Helena criar um projeto de escrita, sou a primeira a pagar, vês? Ah! Agora, eu fui para a Evelyn sem saber nada e foi a melhor experiência de leitura. Já. Yeah. Nice. Ficamos por aqui, não dizemos mais nada. Vende ideias para histórias de livros. Helena, ali há pouco tempo em Vida Invisível de Eurice diz... Não acho que tudo deveria ser a Vida Invisível das Irmãs Guzmão? E ah, por acaso eu acho, sim, eu acho, mas como aquilo era focado na visão da Eurídice, eu percebo porque é que é Eurídice, mas eu acho que foi por isso que no filme tiraram o nome da Eurídice e ficou só a Vida Invisível, porque não era focado, acabou por ser mais aberta às duas irmãs, mas já, devia ser a Vida Invisível das Irmãs, sim. Lau, não sei, Helena, vê lá aí. A pré-compra aqui em Portugal não serve para grande coisa. Porque, serve para chupar dinheiro. Porque nós não temos uma tabela tipo New York Best Sellers List. Portanto, livros que ainda não estão à venda já são número um. Mas eu digo para não comprarem em pré-compra porque são livros que vão estar no Book Gang e que o Book Gang também vai sim, ter. Eu acho que o pessoal percebeu. Eu percebi logo isso, claro, obviamente. Ai, na Alemanha, por acaso, nunca vi. Mas eu vi as do Brasil hoje. Porra, são lindíssimas. Ah, são? São, são. Esse é o mais um, não tem nada a ver com o género. Eu sei, eu sei. Eu sei que não ah, tem. Ah, eu vou ler então. Eu vou ler porque eu comprei. Para quando o livro da Jodi Picou no Book Gang? Nunca leste nenhum? Tem que ser um novo. Tem que ter... Ou seja, eu acho que a Jodi Picou vai ser uma autora como a Jojo. Ou seja, quando ela lançar um livro muito bom, novo... Bitch, olha, bitch please. Ela já lançou bué. Eu vou dizer qual era um livro bom. Tu é que tens muitas solicitações para ler. Mas há um livro dela. Espera, eu vou-te explicar, Helena. É Small Great Things. Grandes pequenas coisas. Em português não sei. Small Great Things, já em português. É o meu terceiro livro preferido dela. Vai ter filme, está a ser feito, com a Julia Roberts e a Viola Davis. Ok. Também, depois, na altura, pensas nisso. E é sobre o white supremacy. E é isso que eu tenho para falar contigo aqui num story. Pretos e brancos e não sei o quê. E as curtindo. Pensas nisso depois. O problema é que o Book Gang acaba por ser focado em novidades, não é? Então, é muito complicado para mim trazer... Ou seja, eu só consigo trazer livros mais antigos quando os autores lançam uma coisa nova, que eu depois tenho o novo e trago um antigo também. Assim, estar agora a pegar em livros muito antigos, pode ser nos oldies que eu vou metendo às vezes, não é? Mas, então depois manda-me o nome desse para eu comprar. Está bem. Olha, Marília, eu estive agora uns dias em casa da minha mãe, que ela chegou hoje, e eu andei a dar uma de episódio de Hoarders lá em casa dela. E hoje eu mandei para o lixo do papelão, não era dela, já era da minha avó, e a minha avó mal sabia ler, portanto eu nem sei de que era daquilo. Livros pequenos da Sabrina e da Bianca, mandei fora mais de 40. Não é do teu tempo, Helena, eram os livros da Pirozes, pronto. Porquê que mandaste fora? Porque sim, o que estava a fazer entulho lá em casa? Não, mas não puseste no lixo, puseste cá fora. Não, não, pus mesmo no papelão. Quem vai ler aquilo? Ninguém. Vou ler este. Oh pá, eu ouvi lá, isso é oh, graça. Miga, estás a falhar, meu. Então vais dizer lá ao meu canal, procuras no vídeo e vais lá dizer o que é que achaste. Deixa-me só aqui ver mais. Nem me falem em capas enganadoras, estou sempre a ignorar livros que aparecem em romance cordial que não gosto e às vezes não são, é verdade. É, yeah. É verdade. É verdade, totalmente verdade. Deixa-me lá responderes mais uma pergunta enquanto depois eu estou aqui a passar os coisinhos.
O Tomás pergunta, Tomás Moreira, 21, qual o autor com que mais te identificas em termos de writing process? O problema é também não saber como é que é o processo de muitos escritores. Mas uma das coisas que eu mais vejo, sempre que eu estou a ler artigos sobre como melhorar a escrita, como estimular, aquilo que eu mais vejo é artigos a dizer que as pessoas têm que estipular um número de páginas que vão escrever por dia. E eu acho que isso é a coisa mais enganadora e que cria uma pressão gigante. Porque há simplesmente dias que eu não escrevo nada, porque não sai nada. Se eu tivesse com essa pressão de tenho que escrever 5 páginas porque é a minha meta diária, eu ia estar numa pressão desgraçada. Eu acho que isso é super enganador. E eu não estou dentro do processo de escrita de muita gente, mas eu acho que aquilo que eu mais digo, eu falo com imensa gente, não é? Que está a escrever manuscritos, que... E leio alguns que as pessoas mandam, e aquilo que eu mais digo é para as pessoas não criarem pressão, meu. É para escreverem. Quando surgir qualquer coisa e não estar ali a martelar. Forçar. Sabes que há uns anos li sobre a Margarida Rebelo Pinto que ela escreve disciplinada, tipo das 9 às 1, depois almoça, depois não sei o quê. Está pronto. Aqui a Ricarda está a perguntar se há listas inseparáveis. É o meu. Já não lembro. Eu acho que é o meu livro preferido, ou o segundo livro preferido da Cristina Ana. A série é a tua cara, Helena. Mas é assim: eu vi 40 minutos do primeiro episódio. Não, sinceramente, não sei se vou continuar. Ou abandonei o livro. Ah, não, o livro é brutal. Porque a série parece-me um telefilme rasco da Fox Life. É que. E não acontece. Tenho filmes espanhóis para ver que me apetece mais. Não sei se vou... Em princípio, eu vou retomar. Eu vou explicar porque é que eu abandonei. Tenho aqui, foi a Sofia Library que me emprestou, tenho que lhe devolver. Sim. Porque a personagem da Tully, ela irritava-me para caralho. Sim. Ela irritava-me muito. Então não vejas a série. Olha, eu vou-te só contar, isto não é spoiler, pessoal. Na série tem prolepse, analepse, está sempre a trocar. Então, está ela mais ou menos na atualidade, ela é boa da rica, tipo Oprah, tem um programa de televisão, não é? Um daytime, tipo Oprah. Tem daytime, pronto, um programa com o nome dela. E ela depois está num bar, super poderosa, engata um gajo, pá, tão clichê, mas tão... É a Catherine Heigl, sabes quem é, claro? Ah, porque eu só sabia que era ela que ia fazer o papel. Morena, mais gordinha, mas isso nada contra, mas também já toda coisa. E depois engata o gajo, e depois mostram a imagem é ela encostada a uma, não é uma parede, uma coisa de vidro em casa, mandarem uma, pera, mas ouviste, em pé, ela vestida de vestido, não sei como é que eles conseguem, como é que, não dá, só se ele tiver uma pila também de um burro, não dá, e depois o rapaz, ela vem-se, ele não vem, e ela depois diz, estava mesmo a precisar disso, e o rapaz fica tipo, mas... Olha, isto é um bom tema, até para falar contigo. E depois ela diz assim, então eu precisar disso. E ele fica assim, podes acreditar, mas és a quarta pessoa que eu tive na vida porque divorciei-me o ano passado. E ela, fourth, ever? E ele, sim. E ela, estás a ver toda? E ela, mas não gostavas de um dia ir jantar comigo? Não, pulo na rua. Tchau. Pronto. Se isso fosse um gajo... Ei, o gajo é um womanizer e mais não sei o quê. Como é a gaja que fez isso? E aquilo está tão forçado. É bué girl power. E eu não concordo. Está na Netflix, a série? Ah. Ah, então vou ver. Eu abandonei o drama. Sabes que eu não sou nada feminista. Nada. Opa, percebes o que é que eu quero dizer? Igualdade para todos. Mas há coisas que eu não suporto que as mulheres fazem. E esta é uma delas. Porque se fosse um homem, estava tudo a cair. Estás a perceber? Ai, nós e não sei o quê. Como é uma mulher? Não, ela é uma da poderosa. Ela fode quem ela quiser. Ela está ali para despejar. Okay. Usou e pô-lo na rua. E o rapaz se vem e deu dinheiro para o táxi e mais não sei o quê. Estás a perceber? O que é que tens a dizer sobre isso? Sim. Do modo geral da série. Não é a tua opinião sobre quem faz isso na vida real. Eu tenho que ver a série. Mas posso dizer porque é que eu abandonei o livro?
porque eu achei que aquela relação de amizade era, estava explorada de uma forma tão tóxica. E como é que é o nome da outra? Não me lembro. Pronto, mas eu gosto da atriz que está a fazer, não é conhecida. A outra sempre, a outra sempre atrás da Tully, a fazer tudo o que a Tully quer. Aquilo estava muito necessitadinha. Aquilo estava-me a irritar tanto, tanto, que eu, não, eu já não conseguia mais ler e abandonar. Mas há relações assim, percebes? Há relações super tóxicas, claro que sim. Mas eu achei que aquilo me estava a irritar tanto que eu não continuei a ler mais, porque já não estava mesmo a conseguir. Mas estou bastante curiosa pelo novo dela. Não sei se já vais ler em inglês. Nem sabia que ela tinha um novo. Como é que se chama? Saiu agora o novo. Não, saiu agora. Os meus amigos gays aqui da comunidade nem me avisaram. Como é que se chama? Sabes o nome? Não me lembro. Olha, então vou dizer o que é que eu tenho para falar contigo. Eu fiz um print. Disse assim, é hoje que eu vou falar com esta gaja sobre esta merda. Agora não encontro. Ah, está aqui. Então é assim. De manhã, quando estou tomando um pequeno almoço, faço a ronda do Instagram de manhã. Yeah. E depois, estava aqui a nomeação do Emily in Paris. E há aqui uma preta, que é a Kimberly Drew. Não sei se é a atriz da série que tu puseste a seguir. Essa atriz é do I May Destroy You. Pronto, é a Kimberly Drew, não é? Não sei o nome dela, por acaso. Não, tu puseste aqui um tweet de alguém. Ah, não, nem vi de quem era, honestamente. Ah, pronto, então não é conhecida. E a Kimberly Drew, Emily Paris é do Darren Star, como o Sex and the City. É verdade, claro. Igual, em Paris, muito leve, blá, blá, blá. E a menina diz assim, a preta. Estou a dizer que é preta porque é relevante para isto que eu vou dizer. If you don't think white supremacy is real, Emily in Paris is nominated for a Golden Globe. E tu dizes, meu Deus, pensei mesmo isto, provavelmente a pior série de 2020. Ser nomeada é apenas uma palhaçada no momento em que vivemos. E a minha opinião, Helena, não me leves a mal, é a minha opinião. E depois falaste do It's a Sin, que eu já fiz vídeo, isto sim é um seriado filho da puta. É espetacular esta série. A minha questão é assim, nós estamos numa altura na nossa vida, numa sociedade que tu não podes falar de nada. Tu não podes falar de pretos, de gordas, de ciganos, de gays. Não podes falar de nada. E é assim, eu estava a dizer, o Sex and the City, que é a série da minha vida, é a bíblia das mulheres da minha geração, aí um bocadinho mais novas. Na altura podia-se tudo, podia-se falar de sexo abertamente. Há um episódio que a Samantha não conseguia fazer broche sobre o gajo que ele sabia muito mal e ela começa-lhe a fazer batidos de coisas de detox verdes para ele beber. E ele diz, ah, não engoles. E ela, não, engoles tu. Se conseguiste, só bem. Pois... E tu agora, não podes. E Emily in Paris, que eu até nem sou, nem é... Epá, gosto de ver coisas com conteúdo. Achei uma série, o contrário de ti, ou seja, nos momentos que nós estamos a passar, é uma série muito leve, aquilo é ficção, é só brancos, só o colega dela é que é preto, lá da revista, ou que é aquilo, não é? Isso para mim é meio diferente, uma série só com brancos, ou uma série, também vejo o Insecure, que eu amo, da HBO, não tem um branco, é só pretos, mas ninguém diz nada porque não está lá um branco, pronto. Então a Emily in Paris, eu para mim não tem mensagem nenhuma. Zero. Aquilo é mensagem, é zero. Mas tem boa banda sonora, guarda-roupa, dispõe bem, tem Paris, e é só isso, é ficção. Eu acho bem, sumo não tem, não é? Ninguém acredita que aquilo é real, certo? Ninguém acredita que uma pessoa consegue vencer na vida como ela assim no instante. Mas qual é o problema de uma série só de brancos, que é a maioria delas, ou quase, por ser nomeada por um Globo de Ouro, é white supremacy. Isto é de loucos. Que tu tenhas concordado. É a pior série de 2020? Eu entendo perfeitamente que tu digas isso. Mas tu concordas que é ridícula a série ser nomeada porque é white supremacy?
Isto tens que andar para trás, ir ver as nomeações dos Globos de Ouro nos últimos anos. E quem diz Globos de Ouro, diz... Ana, eu não concordo com isso. Porque já tiveste, e de Oscars é uma coisa que eu domino. Tu já tiveste um homem negro possante que eu fazia assim. Eu estou agora em confinamento, era 3 dias. É o Mahersha Ali, que já ganhou o melhor ator com um papel como deve ser, com aquele filme com o Viggo Mortensen. Agora não lembro o nome, que ele o outro é condutor e ele é músico, melhor ator, bem merecido. E depois ganhou um Oscar, que foi o pior Oscar de sempre, de melhor ator secundário, onde fez duas falas porque foi num ano de pretos e não me venham cá com coisas. E eu não concordo com isto. As pessoas, por exemplo, isto é sobre ti, esta live, mas eu tenho que falar. A Viola Davis, me direste, disse uma coisa que eu concordo. Numa entrevista, foi: eu recebo muito menos dinheiro por ser preta do que as minhas colegas todas. Ser branca nem Hollywood, eu recebo menos dinheiro. Concordo que ela é uma excelente atriz. É das melhores para mim. Se não a melhor a seguir à Meryl Streep, muito boa. Agora, quando há papéis de pretos, de chineses, de amarelos, de ciganos, de não sei o quê, são nomeados. Nós não temos que nomear ninguém, o trabalho de ninguém, por uma raça. Isso não faz sentido. Mas eu acho que tu não entendeste o que eles estavam a querer dizer, que era o que vinha no post a seguir que ela fez, que é, num ano em que séries como I May Destroy You chegam à televisão, nomearem Emily in Paris em vez de nomearem I May Destroy You, aí está o choque inteiro. Por isso é que eu a seguir meti o story dessa série do I May Destroy You. Sim. Porque é uma série que eu não sei se tu viste. Não vi, não fiz questão, mas sabes porquê? Não gostei da rapariga. É estúpido, mas posso ir ver. Não, mas imagina, eu não me identifiquei minimamente, zero. Eu partilhei isto com um bué da gente. Eu não me identifiquei nada com a personagem, nem com a série. É uma personagem que eu odiei. É como Euphoria. Viste Euphoria? Vi. Tem mensagem. Uma mensagem muito boa. I May Destroy You, tens uma gaja que só faz merda, que consome drogas até dizer chega. Que tem um deadline. Tem um deadline para entregar na editora, porque ela é escritora, e tem que entregar o deadline no dia seguinte, e em vez de ficar a trabalhar como ela está, cede à pressão e vai sair à noite com os amigos. Que idade é que ela tem? 20 e tal? 20 e tal. Avisam-na para ela ter cuidado, ela consome drogas até dizer chega. Certo. Fica toda louuca, apaga, é violada. Pronto, essa é a história. Sem spoiler, porque isso já sim, vem na sinopse. Sim, claro, sim. Isso já vem na sinopse. Então, eu não me identifiquei minimamente com uma gaja, eu digo gaja para ter... Não, eu sou do Ribatejo, gaja aqui não é apreciativo. Eu não me identifiquei nada com aquela personagem que, para mim, é o oposto daquilo que eu gosto, ou seja, daquilo que eu me identifico. Tu defendes, sim. Eu defendo, ou seja, ela tem uma editora, ela é escritora, estão-lhe a dar uma oportunidade, estão-lhe a pagar, e ela vai para a Itália com o dinheiro da editora para escrever e não escreve nada. Então, ou seja, é uma personagem que me irritou imenso, percebes? Mas, por outro lado, a série passa uma mensagem do caralho. E temos muito poucas séries a fazer isso, que é aborda violação na comunidade homossexual e a diferença que há entre uma gaja que é violada e um gajo homossexual que é violado. Sim. A forma como a polícia reage às duas situações. Isso é brilhante. Ou seja, tens uma série brutal que abre diálogo a assuntos muito importantes nos dias de hoje, e que é posta de lado e é nomeada a Emily in Paris. Mas eu não estou a dizer que não concordo contigo. A questão é o white supremacy. Acho que... Porque repara uma coisa, a Emily in Paris foi nomeada não é por ser branca, foi porque teve as audiências que teve numa sociedade de influencers. Porque a Euphoria, que deve ser muito também na onda mais ou menos dessa que tu falaste, porque para mim as séries da HBO metem o Netflix num chinelo. São os melhores argumentos sempre foi a HBO, mas é a cena do... Por exemplo, eu amo Will Smith, eu cresci, Fresh Prince of Bel-Air, amo Will Smith. Houve aí há 4 ou 5 anos, o Will Smith foi nomeado nos Globos de Ouro para o papel com o Concussion, mas depois nos Oscars, normalmente são quase sempre as mesmas nomeações,
Não foi, foram todos brancos. A Jada Pinkett Smith ela é que inventou este Oscars to White. Tudo aí, epá, não faz-me confusão. Faz-me confusão. É como a cena do Me Too. Eu acho que faz confusão, porque nós não vivemos muito nessa realidade. Portugal não é... Também é. Portugal é muito... Mas olha lá, pera, o que é que tu me tens a dizer? É muito os portugueses querem dobrar novamente o filme Soul. Eu vi. E lincharam o Jorge Morato. Que eu vi que o autor era branco. O Jorge Morato dobrou o Soul. Agora querem Ana Sofia Martins... Pronto, não é? Os pretos famosos, que é mesmo assim, tudo bem, não sei como é que é de chamar, querem gravar tudo novo porque está mal, o que é ser todo branco. O peixe não faz sentido. Honestamente, disso, eu concordo. Agora, mas eu concordo. Porque... Não foi na altura. Mas a questão é que às vezes temos que... Às vezes só depois de nós falarmos e de usarmos a nossa voz é que do outro lado as pessoas param para pensar. Há montes de merdas que acontecem e que nós questionamos, mas não havia alguém naquela mesa, naquele escritório que dissesse isto não vai funcionar. Isso está certo. Agora quer dizer, tu não podes ter um ator... Por exemplo, não sei se já viste um filme que eu adoro, que é o Tropic Thunder. Não. É do Ben Stiller e o Robert Downey Jr. faz de preto. Já sei qual é. Todo de preto e fala a preto. Atualmente ele não podia fazer aquilo. Isso é ridículo, isso não cabe na cabeça de ninguém. Não é ridículo. Para mim é. Nós vimos de um século... O século passado, os anos 60, 70, 80, 90, 2000, nós vimos de muitas décadas em que os brancos dominaram o cinema, dominaram a música, dominaram tudo. Tudo. Em que outras etnias eram representadas por brancos a fingir ser daquelas etnias. Eu não sei se tu viste a série do Aziz, aquela... ele é indiano. Não, mas, vi isso aí. É uma sitcom, não é? Não é. E tu ias gostar muito porque fala sobre relações e sexo. Masters of None. E ele escreveu um livro incrível. Eu tenho aqui, acho que é Modern Romance, acho eu. E uma das coisas que ele diz, com bem razão, é que até há não sei quanto tempo, eu, indiano, só podia representar personagens ridículas do Kefro. Ah, do Apu, sim, é verdade. É verdade. Então, nós temos esta bagagem cultural que vem até aos dias de hoje e que nós vivemos finalmente numa época em que se pode falar sobre isso e que temos que levantar a voz para dizer isto está errado, porque se numa série de brancos não vão colocar um negro a fazer a voz da personagem branca, não é? Porque é que num desenho de personagens negras, porque é que foram todos brancos a representar? Mas claro, o Jorge Morato explicou que na dobragem portuguesa não há muitos pretos. Ele até explicou, e ele nem tem. Ele foi pago para fazer um serviço, nem é ele que tem que falar sobre isso. Não é ele, exatamente. Mas, por exemplo, viste a série Ratched do Ryan Murphy? Pronto. Por acaso, é a musa dele. Pronto, é a Sarah Paulson, é lésbica, tem uma mulher muito gira, que eu acho muita piada à velhota, mas uma senhora. Velhota mais velha. Essa velhota, tento arrepiar. Vais perceber o que eu vou dizer. Blake Lively em Nova a fazer de Evelyn Hugo e essa senhora a fazer de velha. Era tudo. Pronto, e eu acredito que foi de propósito que ele pôs a Sarah Paulson, não posso spoiler, mas ela depois tem lá uma relação, não é? Com Cynthia Nixon, que é lésbica também na vida real. E nos tempos de hoje, e eu acredito, coitada, que a Cynthia Nixon também não tem feito muita coisa. Foram buscá-la. Porque ela é lésbica. Porque se tivessem ido buscar, nos dias de hoje, uma atriz heterossexual para fazer lésbica, caía tudo em cima. Por exemplo, vê um filme do Ruben Alves, Miss. Sabes qual é? Eu sei qual é. Ah, concordo, foram buscar um transexual lindíssima, uma coisa espetacular, mas também podia ser um homem que ficava bem naquele papel.
Mas eu acho que não é obrigatório tu ires buscar atores. Não é obrigatório. Atores, é ator, tu, é pretend. Tu mas o problema... Espera, Helena, isto não é por cotas. Mas o problema é que nós viemos, nós carregamos em cima de nós, nos nossos ombros, décadas sem representatividade. Percebes? Ah, bem, mas quando há, tem que ser utilizado se for um bom ator. Por exemplo, para mim, Denzel Washington é dos melhores de sempre e ele faz bons papéis, não interessa se é preto, se é branco, ele vai, é o papel dele, estás a perceber? Acho que... Espera aí um bocadinho, espera aí. Não posso falar agora, já telefono, está bem? Já telefono. Pronto, já estamos a perder muito tempo nisto. Era isto só que eu queria falar. Acho que isto white supremacy, se ela pusesse... Hashtag Oscar Stewart, eu ainda entendi agora. White supremacy, acho que é muito forte. Acho que é muito forte. Mas pronto, vamos passar à frente. Quantos livros já leram este ano? Eu já li 16, estive aqui a ver no Goodreads. Eu já li muitos também. Quais seriam as bandas sonoras para livros? Diz-lhe que não, raparigas como nós. Não estás atento. O raparigas como nós tem uma banda sonora. Diz, Helena, diz. Sim, o Raparigas Como Nós tem uma banda sonora no Spotify, que basicamente é uma banda sonora dos anos 90. É, pois é. Quais são as vossas páginas literárias favoritas? Páginas literárias? Não sei o que é que queres dizer com isso. Eu não tenho, não sei o que é. Tipo Instagrams? Não. É das minhas amigas, dos livros. Pronto. É. Helena, olha um homem. Helena, sei que batalhas muito por capas mais apelativas e interessantes. Gostava de saber qual foi a tua experiência nesse campo com os teus livros. Olha, boa pergunta. Bateste muito o pé pelas tuas capas? Sim, eu bati muito o pé pelas minhas capas. A capa do primeiro, depois de 1000 tentativas de chegar a um consenso com a editora que não entendia o que é que eu queria dizer e continuava a mandar capas ridículas, foi uma amiga que desenhou e que fez aquelas letras. A capa do Raparigas Como Nós, eu batalhei muito por isso. Eu disse que queria uma ilustração. E por acaso é uma coisa engraçada que eu vou partilhar que pouca gente sabe. Exclusivo no meu canal! Exclusivo da tristeza da vida de uma escritora. Eu batalhei muito, disse que queria uma ilustração original, que era o que eu queria, era a minha visão. Adorei o que me apresentaram, achei que tinha imensa relevância a questão do mar e dela estar a boiar, fazia todo o sentido. Exatamente. É uma apneia juvenil na capa. Disseram-me que tinha sido feito por uma ilustradora, deram-me o nome dela, eu não vou dizer agora. Claro. Disseram-me isso. Foi pela editora, claro. Não, ou seja, a culpa não é dela, eles é que me induziram a mim em erro. A informação que me deram foi: esta tua capa foi feita pela X pessoa. Certo. E adorei, agradeci em público e tudo, marquei-a, disse obrigada, a minha capa é linda, está incrível, és incrível, fascinante, maravilhoso. Há 3 meses saiu um livro na América com a minha capa. Não posso! Yeah. Mas não falaste sobre isso. Não. Epá, isso... A tua raparia agradeceu-te sempre a dizer que sim. Não, ela nunca me respondeu, basicamente, ela não... Estás esquisito? Não, eu nem liguei, honestamente, mas a culpa não é dela. A culpa não é dela, a culpa é mas da editora. Mas mesmo igual, a capa é mesmo igual? É. A culpa não é dela, essa ilustração foi comprada, ela apenas deve ter posto as letras em cima. Eu fui muito enganada e fui muito induzida em erro pela editora. Mas pronto, olha, são experiências com que as pessoas aprendem. É, mas isso é muito feio. Yeah. Muito feio. Yeah. Pronto. Yeah. Eu acho que ias gostar. Bem, não interessa. Agora, deixa-me passar. Só, outra mulher, rapariga, outra mulher da boxe do Débora. Não nada, traduz lá. Rapariga Mulher Outra de Dezembro é... Ah, é que eu tenho muitas cores na cara. Não era de Dezembro, era de Setembro. Ah. Olha, a Paloca diz, o novo da Kristen Hannah chama-se The Four Winds. Não sabia. Mas ainda não vi nada. The Four Winds... Oh, Hugo, tu estás a falhar. Só me dás notícias da Jodie Picoult, não me dás da Kristen Hannah.
Já há um monte de gente aqui a falar. Este novo da Kristen Hanna, acho que pode chegar a Portugal ainda este ano. Espero bem que sim. Eu sei quando é que ele vai chegar, mas... Pois diz-me, off, em off, como se diz na televisão. Cristiana Lima, não se fala em uma série não ter brancos, porque não são os brancos a minoria, não são os brancos que precisam de representação neste momento. Certo, mas aqui estamos todos de acordo, obviamente. Moonlight, não percebi. Já que falamos em temas problemáticos, o que acham de ler livros de autores problemáticos? O que é que é um autor? Autores problemáticos. Expliquei. Eu vi o Soul original e percebo porque querem dobrar novamente. É pá, claro, então olha lá. Eu gosto de ver os filmes de animação no original, porque percebo inglês, claro, não é? E também porque é com atores e era o Jamie Foxx, e eu concordo com isso. É a cena, é porque é que não se lembraram? Eles disseram, ah, não temos. Eu não gosto da palavra negros, pá, não. Negro, só, a mim só me faz lembrar escravo. A palavra negro, não gosto, pronto. E ele disse que não tínhamos atores e não sei o quê, mas agora, repara uma coisa, tu não tens, Helena, se tu fores ver nas novelas, há um gajo muito canastrão, preto, eu não sei o nome dele, a minha avó estava-me sempre a dizer, este senhor é um mau ator, que entrava naquela novela que teve muitos pretos, que era a outra mulher. Era um gajo mau, que batia na mulher, era não sei o quê. Tu não tens! É isso, é a representação, não há! Estás a perceber? Tu não tens assim muito. Não é ridículo, há atores pretos, deficientes, até há anões que o David é não. O que seja, que podem ser utilizados. Exatamente, exatamente. Certo. O Dora, sou favor propositadamente para ter Black Soul, mas eu sei disso. Quem esteve mal foi a Disney PT por não cumprir as diretrizes lá de fora, claro. Exatamente. Isso é mais. O que se tenta fazer é chamar a atenção para o racismo. Epá, mas eu concordo com isso tudo. Só acho que não se pode dizer nada e não, opá. Olha, mas é que nós carregamos o peso de décadas em que não houve representatividade. Não houve, entendes? Lá está, tínhamos os indianos que só faziam os apus. Então, nós temos esta bagagem e é a nossa geração que tem que mudar isso agora. Por isso, eu acho que todas estas... Estes temas têm que ser falados, têm que vir para as redes sociais, têm que se tornar virais, porque é assim que se vão mudar as mentalidades. E agora, eu concordo que se volte a gravar o Sul, porque, ou seja, isto tem que ser uma coisa que fique enraizada para um futuro, para um próximo filme. Então, o que é que tu dizes de, nessa semana, tiraram o Netflix, tiraram o Gone with the Wind, eu já não sei se foi da HBO ou da Netflix. Eu ouvi qualquer coisa sobre isso. É ridículo. Eu ouvi qualquer coisa sobre isso. Tiraram por causa da preta. Por acaso, ela foi a primeira preta a ganhar um Oscar. Isto não faz sentido. Aquilo é sobre uma plantação de escravos. Então, mas vão tirar o filme porquê? Ah pá, não se entende. Eu, por acaso, li qualquer coisa sobre isso, li. Olha, outra também é isto, por causa de agora não se pode dizer nada. Estás a ver aquelas cenas agora dos pronomes. Ai, sim, eu percebo. Eu isso também. Já contei isto numa live. Como é que ele se chama? Esqueço-me sempre. Aquele rapazito, dizem que ele é gay. Mas, Sam Mendes teve que vir pedir desculpa publicamente ao Sam Smith porque referiu-se a ele como he e não they. Não vale a pena. Pronto. Sim. Agora, sem extremismos, por favor. Afinal, somos ou não somos todos iguais? Claro que somos todos iguais. Nem sequer está aqui em questão. Não conheço, mas depois manda-me para o Instagram para eu ver. Que eu vou ver. Coisas espanholas eu vejo tudo. Eu acho que as dobragens e as atuações devem ser feitas por bons profissionais. Ponto. Também acho. Sejam brancos, pretos ou às bolinhas. Não faz confusão que as pessoas representem. Aqui, o que eu acho que falhou é nós não termos um leque de pessoas, por exemplo, imagina que aquele filme, o Sol era uma mulher, e um pescar a Sara Tavares, que tu notas pela dicção, que é preta, pronto, não é? A Ana Sofia Martins não se nota. Tem que ser alguém que tu notes pelo sotaque. Então não tem, vão pescar onde? Vão pescar um gajo que é um canastrão qualquer. Mas pronto, vamos ver o que é que eles vão fazer. Vejam, olha, até se dobrarem em português, vejo com todo o gosto, porque quando vejo em inglês, depois não vejo em português, mas vejo com todo o gosto. Concordo com a Sofia, as vozes têm atuações e melodias diferentes. Olha, o Lecas, que também não é do teu tempo, é um gajo que faz muitas dobragens, dobrou o Shrek com um sotaque de Viseu muito engraçado, que aquilo não tem nada a ver com o Shrek, mas colou-me também, ficou muito fixe.
Imagina uma criança a não se reconhecer ou nos familiares na cor de pele que tem. Como a Helena diz, isto é uma realidade que nós não sabemos muito. Há imensos atores que podiam ter sido usados para dobrarem e houve uma reportagem sobre isso. Olha, gostava de ter isto. Daí deixa de ser representar e passa a ser uma vida parecida com a nossa, com nomes diferentes. A Gal Gadot também foi criticada, e há também isto, por ter sido escolhida para ser Cleópatra. Pois foi. Se precisares de uma capa num futuro, eu posso fazer. Ele é muito bom. Ele faz capas. Ele é fixe. Voltando ao tema, também acho ridículo o extremismo, que aliás está por todo lado. As pessoas têm que ser valorizadas pelo que fazem, não pela cor da pele. Quando é que os USA... Não é o USA. O USA é mais. Mas é o mundo todo. Para nós brancos não faz diferença quem dá a voz ou representa, é verdade. Porque vemos igual a todos nós todos os dias. Mas para negros, asiáticos ou whatever, não há tanta representatividade, tanto na TV. Epá, mas já começa a haver muito. E tem que haver mais, eu concordo com isso. Eu vou ver, posso só partilhar uma coisa? Que mostra como aqui em Portugal isso também está muito enraizado. Vou falar de um filme que foi um sucesso estrondoso nos Estados Unidos. Os livros foram um sucesso estrondoso. O filme bateu recordes de audiências. Levou todo um elenco da China para os Grammys, Oscars, etc., que eram os Crazy Rich Asians. Sim. O filme não chegou a Portugal. Olha, nem sabia. Eu não quis ver porque não me diz nada, que é young adult, mas vi... A nós, cinemas, não quis trazer o filme para Portugal. Claro, eu não sabia. Mas é muito conhecido, doí o livro, tudo. A justificação é porque em Portugal a comunidade chinesa ainda é uma comunidade das lojas do chinês. E os portugueses não se iriam identificar. Terão de ser da máfia também, não é? Então, isso mostra como aqui em Portugal nós também temos um racismo que está tão entranhado nestas pequenas coisinhas, que é um filme não ter de vindo para cá porque acharam que era um filme que não iria ter. Mas quem é que disse isso? Quem é que deu essa justificação? Tu viste? Eu li isso em qualquer lado, porque tinha a ver com questões culturais da comunidade. Não, Parasitas, tudo bem, ganha o melhor filme do ano, não é? E achei espetacular, não tanto o filme, mas a mensagem e dar a hipótese a um filme asiático. Eu, por exemplo, eu não gosto, e o Fernando aqui, o Niji TV, sabe, eu detesto tudo que seja cultura, não sei se diz nipónica, pronto, não sei porquê, se é de uma vida passada, eu não gosto. Gosto do sushi, mas não gosto nem de livros, nem de filmes, e sou cinéfilo e não vejo filmes de... Foi o primeiro filme que eu vi asiático na vida, gostei muito, é um grande filme. E o Crazy Rich Asians, que lá fora o livro bombou, é um dos young adults com mais coisa, eu acho que deviam ter posto, obviamente. Olha aqui, já ouvi a Helena dizer que o mercado editorial português já direcionado para um público com mais de 45 anos. Porquê? Não sei se isto é uma pergunta, se é uma afirmação, vai lá. Porquê que é? Basta entrarmos numa livraria e ver os destaques. Basta vermos quem são os livros comunicados na imprensa. 45 mais é muito simpático. Eu diria que é direcionado para um público 50 mais. E mulheres em casa. E mulheres, exatamente. E temos um mercado altamente estagnado. Por tudo aquilo que nós falamos, as capas são pensadas. Há um livro que eu vou dar um exemplo mesmo óbvio. É um livro que tinha tudo para funcionar em Portugal. O livro teve bom feedback lá fora, era baseado numa rapariga indiana e abordava a questão dos casamentos arranjados, mas a visão dela moderna, não é? Que ela é uma rapariga de segunda geração. Era segunda geração de quê? Não apanhei. Eu acho que ela, eu não li o livro, eu acho que ela já era uma indiana a viver num país, Londres ou América, que já nasceu. É igual na cultura deles. E tens os chiganos também a casamentos. Mas eu vou-te só dizer uma coisa, o livro era uma comédia romântica e aquilo gozava, era um bocado uma sátira à questão dos casamentos arranjados, não é? E ela, a visão dela, enquanto jovem... culturalmente diferente a viver com isso. Pronto. O livro, eu estive a ver o livro, teve imenso bom feedback lá fora, teve uma adesão incrível por abordar e por dar a conhecer esta cultura dos casamentos arranjados, que para nós não faz sentido, não é? O livro é young adult, a capa original
É giríssima. O livro em português chamou-se Não Sei Quê dos Sete Guardanapos, com uma capa para uma senhora de 50 anos. Já vi isso, eu vi isso, eu vi isso. O livro vendeu, ele vendeu 50 exemplares, eu acho que foi muito. Não faz sentido. Não faz, Autores com vidas problemáticas, por exemplo, J.K. Rowling com documentários transfóbicos, Marion Zimmer Bradley, o sexual. É assim, eu adoro. Dá-me um momento. Agora não lembro. Ah, graças. Eu, ai pá, então como é que. Espera aí. Ah, eu adoro o Roman Polanski. E o Roman Polanski, alegadamente, ou já foi provado, que nos anos 70 violou uma menina. Violou. Acho que depois casou-se com ela, não interessa. O que é que foi? Na festa do casal de Jack Nicholson e de Angelica Houston, drogas e poder, naquela altura, aquelas festas, com uma menina menor. E tens o maior pedófilo de todos, que é o Woody Allen, que casou com a enteada, que agora, por causa desta cena do Me Too, ele não está a conseguir fazer filmes porque cortaram-lhe os financiamentos e não sei o quê. Eu não vou deixar de ver filmes com o Woody Allen, porque ele é pedófilo, como não deixo de ouvir a música do Michael Jackson, porque ele é pedófilo. Portanto, o autor é mais do que a obra. E tu tens um gajo, Lena, tu deves gostar, eu nunca li, aquele Charles Bukowski, ou não sei o quê, era um gajo que também fala sobre bater nas mulheres nos livros e bêbado e não sei o quê. Tenho aqui um dele. Uma coisa é o autor, que eu acho que muitas vezes também está-se a pôr nos livros, eu caguei por isso. Eu leio aquilo que eu me apetecer que quer lá saber. Imaginem que agora o Hitler tinha lançado um livro, na altura, não é o Mein Kampf, mas um romance interessante. Então, mas eu não vou ler porque ele, se calhar, não é um bom exemplo. Homem, em relação ao J.K. Rowling, eu vou manter-me um bocadinho... Eu acho mas que J.K. Rowling não sabia, explica aí. Ela esteve envolvida nos comentários super, super maus nas redes sociais. Eu acho que muitas vezes... Não sei ao certo também, eu apanhei aquilo muito por alto, mas eu confesso que eu optei por não ver, sabe? Prefiro nem saber. Em relação à J.K. Rowling, eu mantenho-me um bocadinho à parte e prefiro nem ver, porque eu acho que às vezes as pessoas dizem coisas da boca para fora e são mal interpretadas. Sim, sim, sim. Ou nem pensam direito no momento com o que é que estão a dizer. Agora, pedófilos como o Michael Jackson e como tantos atores, e não, meu. Não. Então, mas não ouves mais Michael Jackson por causa disso? Não. Eu acho que a arte de uma pessoa não pode desculpar, justificar tudo o que de mal essa pessoa fez, fruto da sua arte e do seu nome, não é? Sim, eu percebo. Então, mas sabes que eu cresci, eu sou um bocado mais velha do que tu, e o Michael Jackson marcou muito a minha geração. Eu sei. Mas também te digo uma coisa, eu vi o Living Neverland... Quando saiu, não sei se foi há um ano e meio, eu nunca mais ouvi Michael Jackson. Eu também vi, eu não consigo compreender como é que depois daquele documentário as pessoas conseguem dizer que é tudo mentira. Não é. Eu não acredito que seja. Eu não consigo compreender. Nunca mais eu me pus a ouvir uma playlist do Michael Jackson, ainda preciso de mais tempo. Mas não vou deixar de ouvir, mas ainda não dá. E tens aquele filho da puta, daquele cabrão, daquele preto do Iron, do R. Kelly. Yeah. É um molester, um child molester de jovens. Yeah. Eu se estivesse na rádio, eu não passava as músicas dele. Yeah. Se calhar não passam todas as músicas. Pá, mas isto eu acho que ele está envolvido em processo, Quais os autores portugueses que a Helena mais admira ou que acha que todos deviam ler pela sua grande qualidade? Olha, eu mais admiro e que eu acho que toda a gente devia ler, obviamente, é... Eu essa de queiras. Ah, justo, está bem pronto. Estou a gozar. Sei lá. Há pessoas que gostam. Eu já vi alguém escrever num Lama Live Team essa. Há pessoas que gostam, não é? Não. Eu acho que um grande problema... Posso partilhar uma coisa aqui agora? Outro exclusivo incrível. Eu tive uma reunião no outro dia com uns gajos que querem fazer umas coisas... Literário, umas coisas. E eu dizia-lhes e batia ao pé que aquilo que eles queriam fazer era mais do mesmo. Era mais do mesmo. Era mais autores clássicos, era mais autores tradicionais da elite literária e que isso não faz sentido para eles, mas não faz para mim. E que
Eu que só queria usar a minha voz para dar a conhecer autores novos, como a Susana, como a Iris, como a Célia, como Maria Isaac, autores novos, novas vozes, e que a minha plataforma sirva para abrir portas. Ponto. E eu disse: há muito autor novo, há muito autor jovem com livros incríveis perdidos por aí, que não, que vão demorar anos até conseguirem que uma editora lhes pegue. Podem nunca conseguir, infelizmente. Então, a minha voz é pegar, e eu disse, eu dei um exemplo depois. Temos todos estes autores novos que estão a escrever sobre Lisboa, livros passados em Lisboa, e que é a nova Lisboa dos seus olhos, e que é uma nova forma de contar histórias na nossa cidade, no nosso país. Depois de eu falar, pai, durante 15 minutos, um monólogo gigante a explicar tudo, o que eles me responderam foi: ai, de facto, temos autores novos que contaram Lisboa de uma nova forma, diferente do Eça de Queiroz. Agora estou-me a lembrar de um livro de uma autora que é a Lídia Jorge, e ela escreveu um livro sobre Lisboa, e uma nova visão de Lisboa. E 40 anos. eu fiquei assim a olhar. A sério, eu falei durante 15 minutos e vais-me falar sobre a Lídia Jorge, meu! Pois. Olha, temos aqui uma senhora mais velha, não, atenção, que estou quase na sua idade. Desculpe, mas não me identifico. Tenho 52 anos, sinto-lhe imenso e também estas. Sim, mas ó Maria, a gente está a dizer isto, não é para te identificar, mas a gente sabe o que é que está a dizer. É aquelas senhoras que também não conhecem mais porque não lhes é dado mais a conhecer e pensam que só há as sebas e aquelas coisas quando às vezes há muito mais coisas. Atenção, não, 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 ninguém está aqui para ofender ninguém. Falamos de capas tipo assim. É bom, mas há piores, essa não é verdade. Piores, há muito piores. Esta agarrei agora aqui. A J.K. Rowling disse que uma mulher transexual não era mulher. Epá, isso epá, nem vale a pena, não é? Isso é muito feio, Sim, isso é não, muito não feio. vale a pena comentar sequer. Espera aí, ela disse várias vezes numa situação isolada. Espera aí, eu quero, já estamos com muito tempo, quero te ler as perguntas do Instagram. Espera aí. Ok, vou-te ler. Vou-te pedir para ser assim respostas. Bem, tu também és rápida a responder. Espera aí. Eu sou rápida porque tenho brancas e depois mais vale avançar. O Miguel João pergunta: gostavas de escrever. Ah, era esta pergunta, pá, deixa-me responder antes de ti. Gostavas de escrever um livro Girl Power puro. Os livros dela são todos Girl Power puro. Agora podes responder. E posso dizer que os próximos dois também vão ser. É tudo. Eu acho que os teus livros são Girl Power puro. O Bruno Raminhos, que já perguntou aqui, diz: depois do Book Gang, para quando uma editora? Também é Euromilhões. Quando sair o Euromilhões, por acaso, esta semana disseram-me assim: a Reese Witherspoon lançou uma app, também tens de ter uma app do Book Gang. E eu, opa, assim, se me derem dinheiro, eu faço tudo. Aos 16 anos, a Reese Witherspoon já era milionária. Quer dizer, é uma diferença. Mar de Maio 93 pergunta: a autopublicação que existe, por exemplo, no Brasil, faz sentido cá? Dinheiro. Assim, temos muita autopublicação cá e não funciona. Enquanto nós não tivermos forma de escoar livros, a Amazon Brasil, o Brasil tem uma Amazon. A autopublicação em Espanha é gigante, mas eles têm uma forma de escoar livros, nós não temos. Então, enquanto não houver forma de escoar livros, a autopublicação vai ser apenas meia dúzia de pessoas a enriquecer à custa de milhares de pessoas que querem lançar livros. E eu no outro dia ouvi um podcast e pá, achei que a senhora dizia, a senhora era uma editora e ela dizia coisas altamente pertinentes, que era o problema, hoje em dia, na geração de hoje, é que as pessoas, nós temos todos um ego muito elevado, não é? Nós achamos todos que somos altamente relevantes nas redes sociais e temos todas coisas para dizer ao mundo. E as pessoas não sabem ouvir um não. A Chiado Editora e a Cordel de Prata, etc., nasceram para satisfazer as pessoas que não souberam ouvir um não. Sim. Então, nós temos estas pessoas a enriquecer, a ganhar imenso dinheiro, a publicar centenas, a publicar não, a imprimir centenas de livros por mês.
que depois não se tenham onde colocar, porque esses livros... Mas eles não fazem a promoção dos livros deles. Não, pô. Eles são uma gráfica, ponto. Yeah. E os livros não estão nas lojas porque não há forma de vender esses livros, porque depois também são livros que não têm revisão, edição, não têm nada. A pessoa entrega e eles imprimem, ponto final. Sim. Então, obviamente, há muitos autores lá fora, no Brasil, em Espanha, que começaram por ser editores, a fazer edições de autor, mas que venderam milhares e milhares e milhares de livros na Amazon e depois acabaram por ser pescados por editoras mais tradicionais. Isto aqui em Portugal é muito difícil e eu acho que está muito longe de acontecer, muito longe, muito longe. Também acho, também acho. Eu falei esta semana com uma rapariga que tem uma editora pequenina e ela estava a dizer, ah, vou lançar. Sim, sim, ela criou uma editora pequenina, independente, porreira, e ela estava-me a dizer que ia lançar um não sei quantos livros do Wattpad, que tinha não sei quantas mil, epá, e eu ganhei coragem e eu respondi-lhe e disse, olha, não interpreto o que eu te estou a dizer mal, mas tu achas mesmo que se o Wattpad fosse rentável não havia mais editoras a pegar nas coisas do Wattpad? É isso. O Wattpad é tipo um site onde as pessoas vão lá colocar contos e fanfiction, etc. Sim. E ela, opa, se isso fosse bom, mais editoras já tinham pegado nisso. Só que as pessoas veem, Ana Todd começou no Wattpad. E eu fico, Ana Todd começou no Wattpad num país que é os Estados Unidos, onde a exportação é aos milhões. No YouTube, começou no Canadá, Não podememos comparar os Estados Unidos com Portugal. Ana Todd tinha como exportar milhões de livros para o mundo inteiro. Em Portugal, não. Então, eu fico... Como é que as pessoas... Não, não é sempre os mesmos, pá. Como isso é que as pessoas... É um problema gigante. Eu acho que fazes bem em mostrar novas autoras, porque não há muito disso na comunidade eletrónica dos livros, eu acho. Não há. E muitos... E não há como comunicar, mas o problema também não é das editoras, porque dizem, as editoras não querem publicar autores portugueses e rejeitam. Claro, porque as editoras não vão conseguir comunicá-los a seguir. Não vão conseguir dar destaque, não vão conseguir levar à televisão, não vão conseguir meter nos jornais, não vão. Não é? Então é muito difícil. É por causa da hora. Mar de Maio 93, outra vez, pergunta. Conselhos para quem... Vou-te pedir para ser sucinta, está bem? Desculpa. Conselhos para quem está a tentar publicar um livro. Como abordar editoras e quais? Ah, quais? Rapaz. Quais é todo... Às vezes as pessoas chutam para tudo. Eu acho isso é estúpido. Eu acho que as pessoas têm que focar... Que editoras é que publicam aquele género? Se uma pessoa me diz que está a escrever, que escreveu um young adult e vai mandá-lo para a Bertrand ou para a Porta Editora, o que é que está à espera? Eles não publicam young adult, ou muito raro. Ou se têm uma fantasia e estão a tentar ser publicados pela por causa da presença até assim. Mas estão a tentar pela Porta Editora. Não faz sentido. Então acho que vale focarem-se naquelas que publicam esse género e atacarem com toda a força. Chatearem 500 vezes. Não é só mandar e-mails e esperar que eles respondam. Eles recebem às centenas de e-mails por mês. E nunca irem às de autor. Isso é a mesma linha ao fundo do túnel. A luz ao fundo do túnel. E não é uma luz, é um buraco. A doce sonhadora, que é a Daniela, não é? Viagem que querem muito e ainda não fizeram. Seja por dinheiro, tempo. Eu é Estados Unidos. Viagem? Viagem. Estados Unidos. Ela também pergunta, algo que fizeram mas deu errado, mas não se arrependem. Ai, sei lá. Opa, também não sei. Tanta coisa, só que no meu tempo... Favorita, já viciou esta noutra live, para mim é foda-se, claro. O quê? Foda-se, palavra favorita, ou que digo mais vezes. Por acaso a minha não é. Eu gostava de ser brasileira para dizer coisas do género. É que em português soa à javardona. Sim. Mas em brasileiro sou a banca. Este livro é do caralho. Pois é, cá é. Ou então eles dizem também, este livro é foda. É foda. Cá é, pronto, lá eles é normal. Yeah. Agora, sabor de gelado favorito? Opa, todos. Todos, yeah. Leite, Oreo, Nutella, quer dizer, não há gelado Nutella. Nutella não, eu como pão de gelado, eu gosto de tudo.
Olha esta, que engraçada, sai sobre o 16. Crush celebridade nacional sem ser o Albano e o Luan. Olá, eu ia dizer isso. Sem ser o Albano e o Luan. Tenho outra. Pá, que se eu um dia casasse com esse homem. Eu não quero casar, eu quero comer, não quero casar. Não, mas eu. Não, o Albano. Sabes que eu fui ver uma peça do Albano, aquele em que ele estava quase nu, e eu fiquei mesmo lá à frente no camarote. Quase que vi ele. Não, está alto. Não, eu gosto dele, mas não me diz nada como homem. Sim. Não, o Albano era mesmo só para ir lá provar. Eu estava mesmo ali, olha, a um metro a vê-lo ali a meter a mão lá dentro, a tocar-se, a simular uma masturbação, mesmo tipo. Oh. Agora, para casar, era o Pedro. Não casar, ela não fala em casar. Mas eu vou dizer, para provar era o Albano Jerónimo. Peraí, oh, Catarina Palma, está na altura de inserir aí o Mary Fuck Kill. Vá, diz lá. Para provar era o Albano Jerónimo. Tipo, para casar. Também já falei mil vezes nele. Para casar e para me ler ao ouvido todas as manhãs era o Pedro Lamar. É aquele gajo do norte da barba, não é? É aquele gajo. Olhos azuis. Pedro Lamar. Eu era o. Eu não queria casar, era mesmo só comer. Pepe Rapazote. Não, eu prefiro Pedro Lamar. Agora, ela pergunta também: qual é o livro que já vos recomendaram e que nunca leram porque sabem que vão odiar? Tantos, tantos. Olha, por acaso agora recomendaram-me aquele Ecologia. Eu estou para comprar, não sei se já alguém leu. Ecologia, não conheço. De uma autora. Portuguesa, e ao que parece é uma distopia ambiental. Oh, já lá estou, nem durmo esta noite a pensar que vou ler uma distopia ambiental. Espera aí, olha aqui, a Ana Azanha diz isto, espera aí, está aqui um elogio para a gente. Parabéns, Dora, por todo o teu trabalho desenvolvido aqui no book do YouTube, de forma descontraída e divertida. Foi graças a ti que ganhei o gosto pela leitura. Obrigada, David, fico muito contente. Mas estava aqui um elogio às duas, pá. Ah, é aqui. Foi a Daniela. Adoro, é incrível. Helena é incrível. Das maiores lives de sempre. 133 pessoas ainda. Com 1h51. É muito bom, Helena. Antes aqui do que a verem o Big Brother, pá. Já. Yeah. Agora, as editoras só gostam de publicar livros de influências ou figuras públicas. É só porque isso vai vender, mas isso também não é literatura, isso acaba por ser livros biográficos. Eu já li um romance escrito por Cláudio Ramos e gostei bastante. Ah, Filipa Fonseca e Silva, sim. Yeah. Eu por acaso tenho um dela que eu comprei aqui há uns tempos, já não me lembro o nome. O Alban é vivo uma rapariga, mas também estão em trabalho. O Alban é casado, não. Gente, mas é assim. É casado, por acaso. É casado, mas a vida dá tantas voltas, a pessoa nunca sabe. Olha lá, tu conheces aquela cena do Mary Fuck Kill, certo? Não. Bom, então Mary Fuck Kill é, eu vou dizer três nomes de pessoas. Ah, já sei qual é. Sim, vá. Um é Mary, o outro é Fuck e o outro é Kill. José Rodrigues dos Santos, João Tordo e Nuno Nepomuceno. Casava com o José Rodrigues dos Santos? Ai, eu é que tenho que dizer. Mary. A sério? Deixa a Mary para o último. Este é difícil. Olha, eu acho que o Mary era o Nepomuceno, porque eu acho que ele é uma pessoa mega descontraída. E fofinho. E daria para ter boas conversas. E fofinho também, parece. Sim. Tordo. Pronto. Ele, de boca fechada, porque eu acho que ele é muito chato a falar, dava para mandar ali uma. O José Rodrigues, epá. É contido. O João Tordo parece-me ser muito contido. Sim, é isso. Eu acho que... Não sei como é que não está aí o Raul Minha Alma, que eu ia dizer que eu acho que o Raul Minha Alma é virgem. Pronto. O Raul Minha Alma é o primo do outro. Do Afonso Neto Luar? Já. Yeah. É o próprio, pá. O Lamars é um grande amigo meu. Queres o número, Helena? Ah. Ele é casado? Não, pois não. Epá, este deve-se... Deixa lá, eu acho que eu estou a pensar. Ah, que programa! E há que eu vejo só para ouvir ler ao meu ouvido. Pá, desculpa lá, podes voltar à pessoa que é amiga dele para eu saber quem é?
Ela já te vai mandar uma mensagem. Mas sim, eu quero já uma mensagem, já, por favor, senão vou chatear a Dora. Yeah, eu vou comprar o Ecologia também. Ai, ó, Catarina, Mary Fakilbro. É sim, Ricardo Luz Pereira, fuck, isso então quer dizer, obviamente. Sim, Marco. Não. Se Ricardo Luz Pereira casar. Mas quem é que tu matavas? Eu não queria matar nenhum. Nenhum. Eu casava com o Ricardo Araújo Pereira, porque eu tinha que ter alguém para me fazer rir e é charmoso. Muito. Mas o Bruno Nogueira e o Marco? É assim, ninguém fode o Marco. Eu não fodei ao Marco. O Bruno Nogueira, não é que não fodesse, mas ele é tão magrinho. Muito magro, é muito magrinho. Olha, não sei. Eu estou a ler Zalatum do Nuno Gomes Garcia, mas uma distopia. Não conheço esse. Nem eu. Espera aí. Bem, pessoal, está na altura de despedir. Deixa-me só aqui... Sim, olha, anda lá para trás. Anda lá para trás em que aquele... O Francisco vai falar exatamente em que se cobram. Eu acho que é um bom livro. Eu vou comprar. Então, mas será uma espécie de vox em que as pessoas não podem falar? Não sei. Olha, Helena, diz aí as tuas últimas palavras para desligarmos. Credo. Opa, tem que ser, 2 horas. Sabes o que aconteceu? Eu já gastei os minutos todos, agora não posso fazer mais lives com ninguém. Já recebi uma mensagem, está bonito. Este mês? É. Yeah. Ai, meu já Deus. Já tem cenas marcadas, pá, tenho que ver como é que faço isso. Tens que arranjar outra forma. Tenho que ver. Tens que ver no Zoom ou assim se dá? Não sei. Então vai, Helena, diz aí qualquer coisa. Nada, é que obrigada, e eu acho que eu no outro dia por acaso escrevi qualquer coisa sobre isso, mas depois apaguei porque faltava lá um livro e eu decidi apagar tudo e não me apeteceu voltar a meter. Tive todo o trabalho a fazer um post e depois faltava um livro que para mim era super importante e eu apaguei tudo. Mas eu tinha escrito uma coisa que era: eu acho que as pessoas não dão valor ao que as pessoas nas redes sociais, as pessoas como tu, fazem, porque se nós dependêssemos das contracapas dos livros ou das críticas absurdas que escrevem nas contracapas para decidir ler um livro, não é? Não se lia por isso. E eu acho que é, o que se faz no digital hoje em dia é incrível, porque... É aquilo que nós falamos no digital. Bem, mas já falamos sobre isso na última live. É o problema. No digital vendas. As editoras já mudaram a ficha. Só há uma que não mudou, ou duas, ou três. Olha, por exemplo, os livros do José Rodrigues dos Santos é a minha avó que me compra, que me oferece, através da casa pessoal da RTP. Tem lá um desconto. E eu, no Mágico de Auschwitz, acho que fiz uma excelente review, que é mesmo assim. E fiz uma boa publicidade e mandei o link para a editora. Não pedi nada, mandei só. Nem ai, nem ui, nem foi. Nem sei se a mensagem foi lida. Basta dizer nada. Qual é que é a editora. É só a pior editora em Portugal. É Gradiva, não sabia, não sei nada da editora. Não tem a ver com a Gradiva, é Leia. É Leia que é uma editora que está para... A Gradiva é da Leia. Não, olha, tenho de dizer, a Leia, para mim é impecável. Para mim, 10 estrelas. A Leia está parada nos anos 80. Opa, eu tenho uma excelente relação com a Leia, digo já. Gosto muito das pessoas que estão por trás da Leia. Sim, mas a Leia não são as pessoas, percebes? A Leia é o trabalho que eles fazem. É mau mesmo. Eu percebo, mas o que eu te estava a dizer é assim, enquanto, eu acho que as coisas já estão a mudar, mas repara uma coisa, enquanto as editoras tiverem pessoas, como eu e outras, que recebem livros à borla e trabalham à borla, eles estão na boa. Yeah. É o que nós já falámos, tu tirares uma fotografia, há fotografias muito bonitas. Olha, hoje vi uma menina, Books and Drops, que eu não sei quem é, no Instagram. Ela fez uns posts, que aquilo até deu trabalho, com umas fotografias, um top, uma coisa bonita. Estás a ver? Pá, não sei quem é, não conheço a rapariga. Eu não sei fazer aquilo tão bonito. Dentro de Instagram, foi das coisas mais bonitas e profissionais, vá, perfeitinhas que eu vi. Agora, tu tens pessoas que recebem livros, gastam, já dei este exemplo, gastam 3 parágrafos na sinopse e uma frase a dizer que gostei muito, é espetacular, quer ler mais livros deste autor, e recebem livros à borla. É pá, foda-se, eu não concordo com essa merda, porque eu farto-me de trabalhar. Eu não estou, eu estou em confinamento, mas eu trabalho todos os dias.
tenho a minha folga é sexta e sábado. Tenho feito lives nesses dias, porque eu quero, porque vocês têm sido a minha companhia, que eu não tenho mais ninguém, sou uma desgraçadinha do SAMU. Muito obrigada, mas realmente têm sido a minha companhia. Estou sempre a fazer merdas e coisas, e vlogs parvos e não sei o quê, porque eu quero tudo à borla. Sei bem, olha, eu tenho noção, ou mais ou menos, dos livros que agora, de umas situações que foram vendidos através de coisas de mim. Epá, e é assim, estás a ver? Eu não ganho nada. Mas eu gosto de fazer quando um dia me fartar algumas botas. Eu gosto porque eu gosto de comunicar e de mandar cá para fora. Só revolta-me. Não é pelo preço do livro que eu estou-me a cagar para quem é que as editoras enviam livros. Não gosto que reforcem pessoas que estão a fazer maus trabalhos. Não gosto disso. É só isso. O problema é que muitas editoras têm uma base de dados e chutam para aquilo. Não prestam muita atenção. E eu acho que o problema lá está. É porque o problema é as editoras, algumas, ainda não apostarem num departamento de marketing digital. Mas às vezes eles têm pessoas que querem fazer isso e não deixam. Percebes? Manda-me uma mensagem no Instagram sobre isto que eu não sei o quê. Deixa-me só pôr aqui as despedidas. Obrigada a nós por estar aí desse lado. Ah pá, eu já estou na minha linha. Já estou. Gostei muito. E ainda tenho que escrever, pá. Eu agora vou comer um iogurte e vou para a comer. Já não vou para a sala ver nada. Botem lá, pessoal. Isso é importante, sim. Olha, Helena, sabes o que é que podes fazer que o Nepi também fez? Pôr, se quiseres, claro, não é? Não estou a pressionar aqui ao vivo. Podes pôr um bocado da entrevista numa story. Ele pôs. Eu não consigo pôr, acho eu, mas ele pôs. Pôs no fim. Esta dor é um espetáculo. Então, mas como é que eu meto? Não sei. Eu sei que apareceu numa story dele. E com swipe up. Porque ele tem pessoas para isso. Percebes? Ah, depois quando ela já estiver no YouTube. Vou lá buscar. Sim. Ou eu amanhã digo-te. Olha, já lá está. Porque isto demora um bocadinho a ir para lá. Ok. Espera aí. Deixa-me lá pôr aqui o pessoal a agradecer. Pá. Pessoal, tem que pôr rápido. Senão não dá tempo. Ainda fico... Olha aqui, Gradiva não é Leia. Ó, Helena. Eu também acho que não é, são eles sozinhos. Ouviste? Espera aí. Opa, faz isso no fim. Olha, o Rui, contacta a Helena. Helena, o Rui escreve, está aqui o livro do Rui, é sobre uma distopia. Sim. Ele vai-te mandar uma mensagem, fala com ele. Eu distopias, é pá, não. Beijinhos, não estás nada sozinha, Dora. Temos a nós e o Geraldo. E ó, Geraldo, é espetáculo. Adorei a live. Obrigada às duas. Felizmente vim dar com a Dora, é uma mulher espetacular e sinto-me motivado por ela continuar a ler. Para continuar a ler, sim. Nós também gostamos. E a 110 likes, muito bem, pessoal. Obrigada. Boa noite, meninas. E não foi preciso mostrar as mamas. Foram 2 horas muito bem passadas. Obrigada, meninas. Beijinhos, meninas. Helena, larga lá a gaita. Pois não, não é Leia, não. Então como é que se chama aquela outra da Leia que tem aqueles de um de nós é o... Hã? Não, aquela que tem os de um de nós é o próximo. É Leia. Ai, é Gai Livro, peço desculpa, é Gai Livro, é parecida. Olha, pessoal, um beijinho para todos. Deixem-me lá ver porque é que eu tenho aqui de lives, tenho que ver. Mas eu tenho aqui alguma coisa marcada para a semana. Não, Miguel Luísa. Ah, tenho a live da Manganete e da Filipa na terça-feira. E depois vou fazer. Mas terça-feira é a Manganete e a Filipa. Pessoal, um beijinho por estarem aí. Muito obrigada à Helena também, que está sempre disponível. Gostei muito. E olha, se ainda houver confinamento para o mês que vem, repetimos. Eu, tu e a Iris ao mesmo tempo. O que é que dizes? Olha, sim.
fazer isso. Então, olha, Helena, um beijinho e obrigada a todos, está bem? Vou desligar. Yes. Vá, tchau pessoal, um beijinho. Vá, tchau, tchau, beijinho, beijinho.